e deputados que registrem sua presença nos postos de habilitação. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Vamos interromper a audiência por alguns minutos até a chegada... A ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater o Plano Estadual de Desenvolvimento da Gastronomia de Minas Gerais, PEDG. Passa a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a realização da audiência pública. A presidência registra e agradece as presenças dos seguintes convidados. Gilson Salles, Superintendente de Apoio à Agricultura, representando o secretário Pedro Leitão, da Secretaria de Estado de Agricultura. Gustavo Pessoa Arraes, secretário de Estado em Exercício de Turismo. Aline de Freitas Veloso, coordenadora, representando Roberto Simões, presidente da FAENG. Marina Simeão, gestora de projetos sociais, representando Carolina Oliveira Pimentel, presidente do Serviço Social Autônomo Servas. Marisa Flores Fernandes Peixoto, gerente de divisão de programas e projetos, representando Glênio Martins, presidente da EMATER. Ricardo Rodrigues, presidente do Conselho de Administração da Associação Brasileira de Bares, Abrazel. Eduardo Avelar Fonseca, chefe pesquisador do projeto Territórios Gastronômicos. Edson Vander Puyatti, professor e coordenador do curso de gastronomia. José Lúcio Mendes Ferreira, diretor de Expo Cachaça e Brasil Beer, e presidente do Centro Brasileiro de Referência à Cachaça. Cristiano Rocco Carneiro, diretor da empresa de Connect Inovação. José Otávio de Carvalho Lopes, presidente da Associação Nacional de Produtores e Integrantes da Cadeia Produtiva e de Valor da Cachaça de Alambique. E Cristiane Amaral Serpa, diretora-presidente da Agência de Promoção INDI. Passo a palavra para o deputado Agostinho Patrus, que é autor do requerimento que deu origem a essa reunião. Muito obrigado, presidente Roberto Andrade. Dizer da alegria de estarmos aqui nesta comissão, realizando este debate e esta contribuição tão importante que a Assembleia dará ao programa estadual, ao planejamento estadual de desenvolvimento da gastronomia. Além das presenças já citadas por Vossa Excelência, quero agradecer também a presença do Flávio Trombino, chefe do restaurante Chapuri, agradecer a presença também do vice-presidente da CDL, Anderson Rocha, que também nos honra aqui com a sua presença, agradecer o Marcos Valério Rocha, da Federação Brasileira de Hospedagem e Alimentação em Minas Gerais, e também ao Marcelo Vanderlei, da MW Negócios, que tem também uma grande atuação na gastronomia em Minas. Dizer que essa audiência pública é um desdobramento do trabalho que aqui foi iniciado com o PL, o projeto de lei número 1618 de 2015, que foi sancionado pelo governador Fernando Pimentel, e Minas Gerais se transformou no primeiro estado da federação a ter uma política de desenvolvimento da gastronomia. Minas, que é reconhecida pelos seus sabores, pelos seus saberes, dá também um passo importante, não só na legislação estadual, mas também na implementação de diversas políticas públicas voltadas ao setor gastronômico. Que é também importante lembrarmos aqui que o primeiro artigo desta lei prevê a elaboração e a implementação deste Plano Estadual de Desenvolvimento da Gastronomia, como instrumento de operacionalidade da política de desenvolvimento da gastronomia, ou seja, é o Plano Estadual de Desenvolvimento da Gastronomia o mecanismo que vai dar concretude à política. Daí a sua grande importância. Eu me lembro quando aqui apresentamos esse projeto de lei e recebemos por parte dos deputados um apoio incondicional ao projeto. não foi diferente quanto ao governo do Estado, quanto ao governador Fernando Pimentel, que também fez questão de transformá-lo numa legislação e começar a sua implementação. Tenho, e não posso deixar aqui, de elogiar a consistência do trabalho que está sendo realizado pelo grupo coordenador, que conta com representantes de diversas secretarias do Estado, como a Secretaria de Governo, Secretaria de Planejamento e Gestão, Secretaria de Turismo, Secretaria de Cultura, Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia e Ensino Superior, também a Secretaria de Desenvolvimento Agrário e a Secretaria de Agricultura, Agropecuária e Abastecimento. Também a Administração Pública Indireta participa deste grupo, que vem realizando, como disse aqui, importante trabalho, e participam também membros da CODEMIG, do INDE, da Fundação João Pinheiro, do IEFA, da FAPEMIG, do BDMG, da EMATER, da EPAMIG e do IMA. E tem como membros convidados os SERVAS, à frente da gastronomia mineira, e aqui temos a alegria de ter o seu presidente, Ricardo, que também tem dado uma contribuição muito importante na elaboração deste plano, também a Abrazel, a FAENG, a FEComércio e o SENAC, e a FIENG. Portanto, é um grupo multidisciplinar que se reúne e, né, com esse trabalho consistente, começa a dar forma a este plano estadual. É importante também dizer o caráter democrático e participativo da elaboração desse plano, que agora é aberto à consulta pública. E não há melhor lugar para esta discussão do que aqui na Assembleia Legislativa, a casa de todos os mineiros, para que os representantes da população, mas também a sociedade civil organizada, os empresários, os produtores, possam trazer as suas vozes, trazer as suas contribuições, para que o plano seja, a cada dia, melhor aperfeiçoado. Quero ressaltar que o público presente e aqueles que nos assistem nos diversos canais da Assembleia, seja através da rádio, da TV Assembleia e também do YouTube, que transmite ao vivo as nossas reuniões, essas pessoas terão a oportunidade de obter diretamente de quem elaborou o plano esclarecimentos, dúvidas sobre o texto e também apresentar as suas propostas de aperfeiçoamentos baseadas na discussão que teremos aqui hoje. Quero dizer ainda que a receita do sucesso da gastronomia mineira deve sempre ser feita por muitas mãos. É assim no desenvolvimento dos produtos no nosso Estado, é assim na nossa cadeia da gastronomia, que começa num pequeno produtor, passa pelo comércio, chega às indústrias, e assim, juntando forças e juntando diversas mãos, e eu quero colocar aqui também a minha mão à disposição da elaboração desse plano, com uma imensa alegria de ver que aquele projeto que nós sonhamos, apresentamos nessa casa, chega agora e se transforma em realidade, se transforma num trabalho de tantas pessoas, num trabalho de Minas Gerais. E quero me colocar sempre à disposição para participar. É importante dizer da importância da articulação da cadeia produtiva para que este plano seja cada vez mais forte. A construção coletiva é fundamental para o seu fortalecimento. Também a pactuação das ações que serão realizadas e o resgate de demandas históricas para o nosso setor. Eu não posso deixar de dizer aqui que este é um plano quadrienal e, como tal, perpassa governos, perpassa administrações e se torna realmente um plano de Estado. Por isso, é importante a participação de todos. Por isso, é importante a participação da Assembleia e iremos, nos próximos anos, a cada ano, discutir em audiência pública as ações que foram realizadas, monitorar essas ações, afinal de contas, é algo extremamente novo no nosso país. Minas será o primeiro Estado a realizar esse plano e Por isso mesmo, teremos que, ao longo desta execução, melhorar a rota, consertar alguns erros que possam, porventura, acontecer, e isso é normal naqueles que são pioneiros, naqueles que trazem projetos inéditos. Mas tenho certeza e alegria, presidente Roberto Andrade, de que essa discussão será fundamental para o engrandecimento desse plano, para a discussão destas ações e para a participação de tantas e tantas pessoas que vejo aqui e que, sem dúvida, serão e darão importante contribuição na elaboração deste plano tão importante à gastronomia do Estado. Muito obrigado, presidente, pela abertura de espaço nessa comissão, por atender o nosso pedido de audiência pública, para que possamos aqui, sobre o seu comando, discutirmos a gastronomia e trazermos inovações importantes. Para finalizar as minhas palavras, quero dizer a cada um de vocês e também àqueles que nos assistem pela TV Assembleia da importância da gastronomia em nosso Estado. Para citar alguns exemplos, podemos dizer da sua importância econômica, dizer também da sua importância social, gerando investimentos, gerando oportunidade às pessoas, mantendo as pessoas no local onde nasceram, podendo viver próximas das suas famílias, próximos dos seus amigos. Enfim, a gastronomia, como item econômico e social, é de extrema importância para Minas Gerais. Eu, então, quero agradecer ao deputado Roberto Andrade, que, assim como eu, sou também um amante da gastronomia, e nós podemos verificar isso no nosso físico robusto, né, Roberto? E dizer também da alegria de podermos discuti-lo aqui na sua comissão, que é das comissões mais importantes dessa casa e presidida com brilhantismo por Vossa Excelência. Muito obrigado, presidente, por nos permitir a oportunidade de aqui discutir esse assunto. Muito obrigado, deputado Agostinho Batruz. Eu registro aqui a presença de Fernanda Medeiros Azevedo Machado, diretora de fomento da Codemig. Antes de passar a palavra para os convidados, eu queria fazer algumas observações. Fazer algumas observações sobre a questão da gastronomia, do turismo. O mundo, hoje, vive um desafio na questão de geração de empregos, né? Porque nós temos hoje uma indústria de automóvel, né, que antes era toda manual, hoje é toda robô. Os bancos, hoje, ninguém mais entra numa agência de banco. Então, há um movimento dos postos de trabalho e o turismo. E não existe turismo sem gastronomia, que ninguém vai fazer turismo em algum lugar, mas a primeira preocupação dele é da gastronomia, o que naquele país, naquele estado se come. E a gente tem que investir muito no setor do turismo, que é a opção, né, uma das opções que a gente tem hoje na questão de geração de emprego e renda. E aqui, nessa comissão de desenvolvimento, a gente tem discutido muito isso, né? A questão de para onde vão os empregos, aonde os mineiros, os brasileiros vão trabalhar, porque nas indústrias, nos bancos, a gente está vendo a mecanização, né, a automação de várias indústrias, mas emprego tem que ser criado. E na gastronomia em si, Minas Gerais realmente, né, tem uma gastronomia fantástica. Alguém disse uma vez, numa audiência aqui na Assembleia, que só tem dois estados em Minas Gerais que tem realmente uma gastronomia. No Brasil, só tem dois estados realmente, o Edson Puiati pode me desmentir, se ele tiver outra informação, só tem dois estados no Brasil que tem realmente uma gastronomia diferenciada e própria, que seria Minas Gerais e o estado do Pará. Então, eu parabenizo o deputado Agostinho Batruz pela iniciativa. A gente precisa gerar emprego. Hoje, os estados, né, os municípios, né, desde o menor município até cidade médio porte, já tem lá o seu festival de gastronomia, né, e é um sucesso. Eu participei recentemente do Festival de Gastronomia no município de Vinés, um pequeno município da região de Viçosa, na região de Ubá, Viçosa, e foi um sucesso. Todas as cidades foram. Então, o que não gerou de emprego, o que não gerou de renda naquele festival de 2 dias de gastronomia lá na pequena Divinésia? Tinha a questão do chopp também, artesanal. Então, o potencial, né, a gente precisa, o que o Agostinho está propondo, é que se organize isso, que faça isso de maneira profissional, que é um grande nicho de geração de renda, de geração de emprego para o nosso Estado. Nós temos a nossa cachaça, nós temos nossos produtos tipo de cada região. Eu, uma vez, Agostinho, estávamos jantando num restaurante do Rio de Janeiro, e, na hora que eu pedi a sobremesa, o rapaz falou, a sobremesa aqui, eu tenho um doce de leite aqui que você nunca comeu na sua vida. Eu falei, perfeitamente. Que doce de leite que é? Doce de leite de Viçosa. Eu falei, como todo dia, é minha terra, minha cidade. Então, realmente, nós temos coisas, né? Nós temos a cachaça de Salinas, né, do norte de Minas, nós temos Ponte Nova. Então, isso tem que ser melhor explorado economicamente para fazer aquilo que o Agostinho se propõe aqui no seu projeto, de realmente isso gerar emprego, gerar renda para o nosso Estado. Então, eu parabenizo o deputado Agostinho pela iniciativa e vou passar a palavra, então, para os convidados da tarde de hoje. Em primeiro lugar, vamos ouvir aqui o nosso secretário de Turismo, Gustavo Pessoa Arraiz. Alô. Boa tarde a todos os amigos e amigas, todos os colegas de trabalho. Queria dar aqui, saudar o nosso deputado Roberto. Prazer estar aqui, Roberto. Queria dizer que quero cumprir uma promessa aqui, que a gente, para criticar, critica alto para burro, né? Mas para elogiar, a gente elogia baixinho. E, Roberto, hoje nós estamos lá na nossa metrópole Monte Verde com 8 mil turistas no final de semana. E muito disso se deve ao nosso deputado Agostinho Patrus, que fez a nossa estrada, que fez nosso BS, que fez a nossa ponte. E eu não vou me cansar de elogiar e de agradecer, viu, Agostinho? É verdade, tem que ser dito, foi ele que fez. Deu um duro danado para a estrada chegar lá, e ela chegou. E hoje, Agostinho, você entregou Monte Verde com uns 90, 100 hotéis. Hoje nós estamos com 197 hotéis. Muito se deve ao trabalho e do nosso saudoso seu pai, que tanto ajudou a nossa região lá, viu? E não é só Monte Verde, não. Espraiou para toda a região, viu, Roberto? Impressionante a quantidade de turistas que a gente tem lá. Mas, bem, gente, falar aqui de turismo é repisar nas palavras que o deputado Roberto falou. Hoje, para chegar uma fábrica no município, dá um trabalhão danado. E turismo chega fácil. Eu faço parte de uma comissão junto com a Cristiane, e eu vejo lá, Agostinho, 190 e tantos milhões para uma empresa X, vai gerar de emprego 27 empregos. Eu tomo um susto, Agostinho, porque eu fui lá no Turvão, lá em Capitólio, ele tem uma empresa lá de R$1 milhão, tem 87 trabalhando em um restaurante, sem contar as lanchas, sem contar tudo que ele faz. Então, turismo no mundo inteiro é que gera emprego. Não é à toa que o mundo inteiro hoje está correndo atrás de turismo. Mas, tem sempre um mas, se não for profissional e técnico, a gente não vai vencer essa luta pelo turista. Turismo é mercado, turismo é produto, ou seja, tem concorrência. Se tem concorrência, tem gente profissional atrás do seu mercado. Mas, falando aqui propriamente do nosso caso, o decreto estipulou que a gente fizesse este plano de ação, e foi executado, e foi entregue a primeira versão, e hoje, e outras oportunidades, pode ser emendado, alterado, sugerido, para que seja feito as devidas modificações. Foi feita uma primeira apresentação de 300 e poucas páginas, ficou muito denso, muito, não ficou digestivo, né, Marina? Aí foi feita uma versão de 38 páginas e agora uma reduzida de 5 páginas, para se ter ideia do que está sendo feito. Agora, o objetivo deste plano, ele é muito claro, é fazer a integração de todas as instituições. Agostinho, nós tínhamos evento de gastronomia para tudo que é lado. Hoje se faz um evento com todas as instituições juntas. A CEAPA, por exemplo, trabalhando a lei do queijo, para que o queijo artesanal, nosso patrimônio, meia Minas Gerais vive do queijo, tenha condição de trabalhar o nosso queijo. A produção terá uma linha de crédito chamada BDMG Gastronomia, também uma linha de crédito especial para a gastronomia. Esses são alguns exemplos. Mas o exemplo principal que eu queria dar aos senhores é que, bem, é uma lei, é muito bonita, muito bacana, muito filosófica, mas, em português, claro, que vantagem o mineiro leva? Essa é a questão que a gente está discutindo aqui. E qual é a vantagem? Neste último Formage que teve em Paris, nós tivemos 11 queijos premiados. Até aí também, filosófico, muito bacana, é o prêmio. Mas o queijo de R$30, Agostinho, foi para R$100 o quilo. Com o mesmo exercício, com a mesma despesa, com a mesma energia gasta, o queijo de R$30 virou R$100. Ganhou marca, ganhou posicionamento do mercado. Qualquer um aqui diz, tomei uma vodka russa. Olha, deve ser bom esse negócio. É russo, é vodka. E agora o nosso queijo teve posicionamento do produto, ou seja, comprei um queijo de Minas. Opa, é algo bom. Isso é fundamental quando a gente vê o caso que antigamente, Zé Lúcio, a gente falava, o sujeito é muito humilde, ele é um pé de chinelo. Hoje, a Havaiana fez o posicionamento de marca, vende em aeroportos internacionais e é $45 um pé de sandália Havaiana. E o objetivo da secretaria não é gerar lazer. Secretaria de Turismo é geradora de emprego, de renda, de bom salário e de prosperidade. Secretaria de Turismo deveria chamar-se Secretaria de Prosperidade, não Secretaria de Turismo. Porque a turma confunde. Vocês estão aí para ir para a praia? Vocês estão aí para se divertir? Não, nós estamos aqui para gerar emprego. Esta é a principal ou única função da Secretaria de Turismo. E aqui nós estamos fazendo claramente a função da secretaria, que hoje eu estou interinamente, com a árdua tarefa de substituir o Agostinho Patrus e o Ricardo Faria, com a árdua tarefa, porque eles fizeram um excelente trabalho. Então, o Mais Gastronomia e o Mineraria vem posicionar o produto mineiro, que é a nossa principal tarefa. Vodka, Rússia. Tequila, México. Champanhe, França. Cachaça, Brasil e Minas Gerais. E tem muita champanhe produzida na França que não é champanhe, porque não é da região de champanhe. Ela é espumante. E na Itália, o Prosecco. Pois bem, a cachaça tem que ser a cachaça de Minas Gerais. E só esse de Minas Gerais faz com que você encontre garrafa de cachaça de R$300, até R$600 uma garrafa de cachaça. Isso faz o quê? Desenvolve a região, gera salário, gera produtividade, aumenta a tecnologia. Bem, fora isso, o Mais Gastronomia, para quem todo mundo aqui eu estou pregando para convertidos, mas O mais gastronomia, ele também é qualificação. Todo mundo sabe que o nosso doce de leite vem naquele vidrinho, naquela latinha. Hoje tem gente fazendo uma marmitinha com um paninho de chita. Então gera uma embalagem, gera uma graça e aceita melhor o produto e identifica o produto. A cozinha inteligente, outra ação do Mais Gastronomia. Agostinho, não preciso falar isso para você, que você é o criador, aliás, né? Está aqui o coroinha falando para o Papa, mas ensinar a população a aproveitar todo alimento que tenha dentro da sua casa. O Casa da Mineraria, apresentando cursos, exposições, qualificações, visitação, e é mais um atrativo para Belo Horizonte. Festivais gastronômicos, nós já estamos com 150 festivais gastronômicos em Minas Gerais. Lançamentos estão sendo usados lá. Para quem não sabe, nós estamos com uma plataforma digital, não é um portal, não é um site, é uma plataforma digital, onde você cadastra, em Minas Gerais, do hotel ao pedalinho, do restaurante à charrete, da sala de convenção a qualquer outro atrativo, Ricardo. Então, toda a gastronomia mineira está sendo cadastrada nesse portal. E em andamento, um app que é o Mais Gastronomia. Ou seja, Agostinho, você clicou queijo canastra, aparece queijo canastra, sua história, aonde hospedar, aonde encontrar o queijo, se tem pedalinho para andar, o que você pode fazer, qual é a trilha para você fazer. Se você digitou, por acaso, São Roque, aparece São Roque, onde se hospedar, o queijo canastra, onde passear, quais as trilhas a fazer. Isso para todos os municípios de Minas Gerais. Essa plataforma não é uma teoria, ela está pronta e acabada. Agostinho, a gente pode até já contar, anunciar aqui para os colegas, não para o público em geral, mas para os técnicos, que o Ministério está recebendo essa plataforma e vai distribuir para o Brasil inteiro. Sabe o SEI? Vai ser o SEI do turismo do Brasil inteiro. Ao sair de Santa Catarina para ir para o Rio Grande do Sul, você tem que mudar de app, mudar de portal. Não, vai ser um portal para todo o país. Um portal que se originou na Secretaria de Turismo de Minas Gerais, com a inteligência e expertise, com um total e completo apoio da nossa querida Fernanda da Codemig, que tem ajudado para burro. Gente, queria dizer que nós estamos com 602 municípios no programa de regionalização, que também o Agostinho foi um dos incentivadores, deu recursos para mobiliário, para carro. A gente também tem que se lembrar. 602 nós estamos agora, Agostinho. Nós fizemos um estudo de quem está nesse programa com ICMS turístico, só vou falar um número ou dois: desemprego. Quem tem ICMS turístico subiu em 5,5% o emprego, e quem não tem baixou em 5,5%. Empresas novas, quem recebeu está com 17,5% mais empresas. Quem não recebe ICMS turístico, apenas 0,5% a mais de empresas. Queria finalizar minha fala dizendo o seguinte, que na França nós não, porque eu não sou francês, nem passei perto de lá, eu sou brasileiro mesmo, desde quase de Adão e Eva, mas na França nós tínhamos mineração, agricultura, história e cultura. É o que tinha na França. Eles viram longe e perceberam que a mineração ia acabar. Um dia a mineração acaba, tem dia para acabar. E eles começaram a trabalhar o turismo, baseado em quê? Agricultura, gastronomia. História e cultura, turismo. Turismo, cultura, gastronomia são irmãos gêmeos, trabalham juntos. E este é o sucesso da França, que põe 68 milhões de turistas lá. Quem acreditou no turismo para sair da crise? Portugal, Argentina, Espanha e até a Grécia está saindo da crise através do turismo. Moral da história, que se continuarmos a trabalhar seriamente e tecnicamente o turismo, digo, barra gastronomia, cultura e história, Minas Gerais tem todas as condições possíveis de se tornar, não uma França, gente, mas a modelagem que a França utilizou. Nós estamos com 602 municípios, nós temos 60% da história do turismo barroco do Brasil, temos 4 patrimônios da humanidade, temos todo o produto formatado e que pode ser, sim, transformar Minas Gerais de um estado mineiro para um estado de turismo. E a gente estuda depois o nome, como fica, se fica Minas Gerais ou Turismo Gerais. Mas esse dia vai chegar, gente. E finalizo lhe dizendo que, quando diz que Minas Gerais é um potencial turístico, é porque não conhece bem Minas Gerais. Quem foi em Capitólio esse fim de semana entende o que eu estou dizendo. Minas Gerais é uma potência turística, não é um potencial turístico. Está longe de ser um potencial. Potencial é o Acre, potencial é lá o Tocantins, que me perdoe quem for de lá. Minas Gerais hoje é uma potência turística. Só no Carnaval, todo mundo sabe, tivemos 670 milhões de reais captados em 5 dias e 3 milhões e 800 mil turistas. Lembrando que no último relatório da ANAC, do Ministério do Turismo, os desembarques internacionais subiram 40,1% em Belo Horizonte, e a nossa média de todos os aeroportos de Minas Gerais é o dobro da média nacional. Hoje, Minas Gerais pauta o Ministério, não é mais pautado. Tem 4 itens no Plano Nacional de Turismo. Antigamente era praia e sol, sol e praia com água salgada com sol e praia. Só o Nordeste recebia recursos e estava no PPAG. Hoje, nós fazemos parte do Plano Nacional, história, sol e praia, mudou de sol e praia para turismo de lagos, como que é? Turismo de náutico, cultura, náutico e parques. 3 do PPAG hoje, cara, é Minas Gerais. História, cultura, náutico e parques. Tem a cara de Minas Gerais. E esta política, e esse trabalho que vem feito através do Augustinho, que asfaltou grande parte dessa estrada do turismo, pois veio o Ricardo, estou aqui eu, finalizando apenas o ano, faz com que Minas Gerais, Eduardo, de um município no plano, na categoria A do Ministério, é do Ministério que fala isso. Aliás, o Ministério contra. É um Ministério. De 24 cidades, 3 agora são mineiras do categoria A. 3 cidades. Nós temos mais de 10% das categorias A do Brasil. Da categoria B, nós fomos para 19 municípios. E categoria C, nós estamos com 118 municípios na categoria C do turismo. É o Ministério que está falando isso. Né? Então, um pouquinho mais de paciência, continuando nessa batida e nesse engajamento que a gente vê no turismo, Minas Gerais será o centro turístico das Américas, gente. Tem mercado, tem um grupo técnico muito valioso. Quem não acreditar nisso, pode comprar pomada para queimar a língua, porque vai queimar a língua. Minas Gerais vai se tornar o centro de turismo das Américas. Escute o que eu estou te falando. Augustinho, muito obrigado pela oportunidade de estar falando para você. Muito obrigado, secretário, pelas palavras. Quero registrar também a presença do chefe Luca Bahia, filho de uma das nossas damas da gastronomia, nossa saudosa Dadete, e passar a palavra agora para o Ricardo Rodrigues, presidente do Conselho de Administração da Abrazel em Minas Gerais e coordenador da Frente da Gastronomia Mineira. Obrigado, deputado. Boa tarde a todos. Querido secretário de Turismo, nós temos uma tarefa árdua, né? Pegar a sucessão depois de Agostinho dá trabalho, né? O Agostinho, isso é uma realização muito grande, esse plano, porque isso é um filho dele, né? Esse projeto e o que está acontecendo na gastronomia em Minas saiu das suas mãos, deputado. O senhor sabe disso, a criação da Frente da Gastronomia e esse plano. E hoje a gente virá o primeiro Estado, em nível nacional, o primeiro Estado do Brasil, que tenha um plano voltado totalmente à gastronomia. Isso é muito importante. E essa tarefa, Gustavo, é realmente complicada, mas eu acho que ele não passou para a gente, ele está junto com a gente. Aí que está a importância maior, a gente está dando continuidade a esse trabalho dele. Você colocou um negócio interessante com relação aos pilares do turismo. Minas Gerais não tem mar, mas tem bar. Então, a nossa praia é bar. Me perdoem os paraenses, mas a gastronomia mineira, a gente anda em tudo quanto é canto do Brasil, o Poiati fala isso aí, o Elvelar, que qualquer canto que a gente vai no Brasil, a gente tem um representante da culinária mineira. Assim não acontece com a comida do Pará. Então, acho que somos nós mesmos a principal gastronomia em nível nacional. E esse trabalho do Mais Gastronomia vem para coroar isso. A gente tem, dentro do turismo, Gustavo, é muito importante que ninguém faça turismo com duas coisas básicas, dormir e comer. Então, em Minas, com toda essa plataforma que a gente você está colocando, que está sendo apresentado em nível nacional. A gente tem a melhor gastronomia e a parte de hospedagem também muito bem estruturada. Então, esse plano, ele teve, nos últimos 8 meses, mais ou menos, né, Marina? 9 meses, um trabalho de reuniões quinzenais de todos esses atores que a gente falou aqui, o Agostinho citou, parte deles, e foi um trabalho muito importante, porque ele tem todos os órgãos do governo envolvidos, ele tem, nós, enquanto Frente da Gastronomia, enquanto a Abrazel, então, sociedade civil organizada também, envolvida nesse plano da gastronomia, e ele chega hoje em uma consulta pública, ele chega hoje em uma audiência pública, acho que maduro, e dentro da consulta, recebendo opiniões e contribuições de algumas outras pessoas, da população de uma forma geral, para poder acrescentar o real valor desse plano. Agora, tem uma coisa muito importante que isso cabe aqui, acho que a gente está no fórum para isso, nada disso vai acontecer, nada do que está no plano, nada do que está sendo acrescentado, se a gente não tiver recurso. Então, a gente tem todas as propostas feitas pela Abrazel, pela Frente, pela SEAPA, pela SEDA, pela própria Secretaria de Turismo, secretário, e que a gente precisa de recursos para fazer. Então, acho que fica aqui um ponto nosso em que nada desse trabalho vai conseguir ser vai andar, vai conseguir ser executado se a gente não tiver recurso para isso. Então, enquanto o primeiro Estado, até um plano de gastronomia totalmente voltado para um segmento, acho que temos que, a partir daqui, Agostinho, buscar como e onde esses recursos acontecerem para que isso não fique simplesmente num plano e isso aconteça, saia do papel e realmente seja um plano quadrienal e ultrapasse não só o governo, mas sim a necessidade de Minas em valorizar a gastronomia, a necessidade de Minas em posicionar a gastronomia de uma forma que ela realmente merece. A gente está aí, temos em Minas vários eventos que são, ultrapassam as nossas fronteiras. A gente tem o berço da cachaça, a gente está despontando como um polo muito forte em cima da cerveja artesanal. Nós temos aí o queijo, que está passando pela legislação e que está saindo dessa casa, sob a batuta de vários dos nossos apoiadores. E isso é... Temos aí agora o azeite, né, Eduardo, que também está vindo muito forte. Quem mais que nós temos? Nós temos 5, como o café, que já é antigo, velho de casa. Mas acho que a gente tem que realmente ter esses produtos e essas linhas muito bem definidas, todas elas, várias ligadas à gastronomia, mas o que a gente precisa é de um apoio realmente do governo do Estado para que isso tenha condição de sair do papel com apoio. A gente tem tido muito apoio, a gente tem visto aí o que é o trabalho do governo via Codemig, que tem ajudado e muito no Mais Gastronomia, na mineraria. A gente está com a Casa da Mineraria, a Casa da Gastronomia quase pronta aí para ser entregue à população, ela já está acontecendo, né? E dentro de alguns meses aí a gente vai entregar, o governo vai entregar essa casa para a população. Ela já vem cumprindo um pouco do seu trabalho, da sua função. Então acho que tudo isso passa por esse conjunto. O Mais Gastronomia, ele não foi feito em portas fechadas dentro do governo, ele foi feito com todos os órgãos, ele foi feito a 8, 10, 12, 20 mãos, e ele chega agora em consulta pública, em audiência pública, para mostrar a seriedade e a transparência que esse programa está sendo feito. E ele está aqui hoje, inclusive, com várias sugestões do nosso mestre, que quem comanda a gastronomia em Minas, Agostinho Patrus, com várias sugestões dentro do plano. E a gente já deu uma olhada aqui, todas elas 100% coerentes e técnicas que passaram despercebido dentro da construção, mas que são importantes serem incorporadas dentro do plano. Muito obrigado, Agostinho, por fazer isso pela gastronomia, por estar dando esse apoio todo à gastronomia mineira e a todos os envolvidos. Acho que o Mais Gastronomia, ele não é governo do Estado, ele não é um partido político, ele não é uma pessoa, ele é um movimento que ele está acontecendo não só em função de uma pessoa. A gente tem propulsores, mas temos vários atores trabalhando em prol da gastronomia. E esses atores, a grande maioria, faz isso não só pelo lado comercial, a grande maioria faz também por paixão. Acho que isso é o que é importante, e fazermos juntos. Muito obrigado. Vamos passar a palavra agora para a Cristiane Amaral Serpa, do INDI. Boa tarde a todos. É uma alegria ter a oportunidade de participar dessa mesa, nesse plenário, na discussão do tema que nos é caro e que a gente vem trabalhando já desde... o início mesmo da sua estrutura e que agora está em discussão pública. A política estadual de gastronomia, ela passa por diferentes objetivos, e há um especificamente que é bastante aderente e totalmente afeito à atividade de uma agência de promoção atração de investimento e promoção de exportação, que é justamente a promoção, divulgação e internacionalização da gastronomia mineira. Nesse sentido, ainda antes da existência do Mais Gastronomia e enquanto estava sendo formulado esse processo, o INDI, já enquanto membro também da Frente da Gastronomia Mineira, já vinha buscando aproximar investidores do setor de alimentos e bebidas na cadeia da gastronomia, vem desenvolvendo também de forma organizada e de modo a promover a gastronomia mineira internacionalmente, ações em feiras mundialmente renomadas, de promoção dos alimentos e bebidas mineiros e da gastronomia mineira, com a presença também de chefes, buscando atender toda a cadeia e todo o setor, num trabalho que continua aquilo que foi iniciado pelo deputado Agostinho Patrus na Secretaria de Turismo, quando ainda ali era o titular. Nesse sentido, a gente realizou atividades nos principais mercados de produtos e alimentos para o Brasil, e notadamente para Minas, que são eles a China, a Alemanha, aqui na América do Sul a gente fez uma atuação na Colômbia, e com isso a gente tem oportunidade tanto de apresentar a gastronomia e mostrar destinos turísticos que até então não eram conhecidos, como também apresentar os produtos com potencial exportador para o consumidor internacional, e desse modo ele pode ter acesso a esses produtos e aumenta aí a oportunidade de pauta exportadora. É lógico que, do ponto de vista de produtos mineiros, a gente está falando de alguns produtos com absoluto reconhecimento e bastante renome, como os tradicionais, café, cachaça, né, o queijo, enfim. Mas há uma grande preocupação de que a gente possa desenvolver produtos mineiros com potencial de prateleira, né? Então, levar para o mundo produtos da gastronomia mineira que podem estar nos principais supermercados, que tenham qualidade para disputar mercado. E aí, nesse sentido, aquilo que foi dito pelo secretário se faz presente na medida em que marca passa a ser algo muito importante, embalagem passa a ser algo muito importante, e aí não só cabem os esforços do governo do Estado, mas também das instituições parceiras que compõem esse plano, no sentido de qualificar, profissionalizar e dar capacidade à cadeia da gastronomia mineira. Então, nesse intuito, a proximidade com as próprias federações, seja FAENG, FIENG, ou o SEBRAE, a EMATER, EPAMIG, que vem buscar viabilizar certificações, qualificações, embalagem, rotulagem. Isso fortalece esse eixo, tanto de... do desenvolvimento em si da gastronomia, quanto também da estruturação e fortalecimento institucional da cadeia produtiva da gastronomia mineira, que, por fim, transborda na capacidade de divulgar, promover e internacionalizar essa cadeia. A gente acredita na necessidade também de fortalecer pequenos e médios. Então, o foco do governo do Estado e especificamente do INDI, por demanda também dessa política de que a gente desse oportunidade para micro, pequenos e médios empresários que não têm tanta possibilidade de promoção internacional, e que aí passariam a ter um instrumento, uma ferramenta de participação e de entrada nesse mercado. Não só a gente vem desenvolvendo nesse sentido as ações nas feiras, mas também nós estamos com uma plataforma de promoção de exportação pronta, e que é parte das entregas dessa proposta aí do plano, e que a gente acredita que pode ter alta capilaridade em todos os territórios aí do Estado, que, como também o próprio deputado Agostinho Patrus mencionou, e o secretário, o turismo e a gastronomia, ele está presente no Estado inteiro, e aí a gente consegue ter uma grande participação de vários municípios, de empresas de diferentes portes em todos os territórios do Estado, e isso dá também a possibilidade de retorno do investimento para esses territórios. Se sim é difícil trazer uma fábrica, secretário, essa fábrica ela só entra se o local onde ela for se instalar tiver boa qualidade de vida. Ela não vai para um lugar aonde a gente não tem capacidade de uma boa localização, né? A gente não atrai investimento, a gente atrai pessoas que vão morar nesses diversos municípios do Estado. E um município bem estruturado também para receber o turismo, ele também se torna atrativo para outros investimentos, então não só unidades fabris ou indústrias, mas também capacidade de desenvolver aí outras ofertas de serviço, outras ofertas de atividades econômicas que fortaleçam e permitam um maior desenvolvimento da cadeia. A gente percebe que há uma oportunidade grande de qualificação e ressignificação de partes da cadeia que até então estavam muito localizadas às suas localidades, né? A percepção de valor do queijo, a percepção de valor da cachaça artesanal, a percepção de valor do café especial, tudo isso acaba ampliando a capacidade aí de promoção. E essa promoção, ela obviamente acontece internacionalmente, mas ela é importante também acontecer para outras partes do país. O país é um país de dimensões continentais e que também tem uma grande oportunidade aí em outros estados para esses produtos e para toda a cadeia produtiva da gastronomia. Então, nesse sentido, é que vem sendo a nossa atuação de apoiar a estrutura que vem sendo planejada coletivamente, mas de dar também essa visibilidade no mercado doméstico, mas especialmente também no mercado internacional. Muito obrigado, doutora Cristiane Serpa. Vamos ouvir agora José Lúcio Mendes Ferreira, diretor da Expo Cachaça e Brasil Beer e presidente do Centro Brasileiro da Referência Cachaça. Até já está ligado. Desculpe. Primeiramente, eu queria agradecer o convite, estar presente aqui nessa reunião, que eu reputo de extrema importância, porque nós estamos falando daquilo que é mais caro para o Estado, que é exatamente a gastronomia. O Ricardo estava falando há pouco aí sobre a questão do mineiro e o bar. Tinha um poeta que dizia o seguinte: o mineiro é um bar vivant, que é exatamente a frase que ele cunhou para poder determinar mais ou menos o que seria, por exemplo, o mineiro sentado à beira de um bar conversando. Mas eu queria só fazer um retrospecto. Primeiramente, eu acho que a gente tem que colocar as coisas... primeiro, o agradecimento ao deputado Agostinho Patrus, que nos ajudou muito, né, a construir esse projeto da gastronomia. Eu estava aqui fazendo uma retrospectiva, deputado, e eu estava vendo aqui o que nós já conseguimos dentro de uma frente que não tem nem CNPJ. Quer dizer, ela é uma construção feita por todos aqueles que acreditam numa ideia e participam de uma mesma proposta e do mesmo ideal. Então, nós tivemos aqui a Lei da Gastronomia, que já é fato. Tivemos aqui também a Casa da Gastronomia Mineira e a Mineiraria, que é a Codemig está ajudando a construir e a formatar. A Política Estadual de Desenvolvimento da Gastronomia Mineira, que está em processo, né? O Plano Estadual da Gastronomia Mineira, o site, o Face. Quer dizer, nós já temos todos aqueles arcabouços necessários para a gente poder dinamizar esse setor e fazer esse setor avançar dentro do país e a nível externo. Quer dizer, a gente tem todos aqueles instrumentos necessários para poder trabalhar de maneira eficiente nesse projeto. E eu estava vendo aqui, fazendo um retrospecto em relação à cachaça que faz parte da gastronomia mineira. Nós temos aqui uma lei da cachaça a número 13.949, de 11 de julho de 2001, que é uma lei que a gente vai ter que revisar, primeiro, para não conflitar com a lei da gastronomia, e segundo também, é porque essa lei tem um conflito com a lei maior, que é a lei federal, que a gente tem que resolver. Tivemos a lei 16.688, 17 de janeiro, que transformou a cachaça em patrimônio cultural e material de Minas Gerais, o processo de produção da cachaça. E tivemos um diagnóstico da cachaça mineira de 2001, que foi o único diagnóstico no Brasil feito no nível de detalhes que foi feito esse diagnóstico, com apoio da FIENG, do SEBRAE, da OSENG e de várias outras entidades. Esse diagnóstico está defasado em 17 anos. O retrato que a gente tinha naquela época, a gente não consegue hoje saber se aquele retrato permanece ou se houve alguma mudança, alguma alteração. A gente tinha, para aquele, pelo diagnóstico, 9.000 lambiques de produtores de cachaça em Minas Gerais, espalhados pelo Estado. Hoje a gente não tem a ideia, mais ou menos, a ideia do que sejam, qual que é o número de alambiques no Estado de Minas Gerais. Então, o que hoje é o nosso, por exemplo, dever de casa do setor de cachaça, especialmente? É exatamente trabalhar melhor essa lei da cachaça que a gente tem, tentar compatibilizar com a lei da gastronomia, entendeu? E resolver os problemas com relação à lei maior, que é a lei federal. O diagnóstico a gente está trabalhando também, e agora a gente também está procurando, através de um trabalho que está sendo feito via também FAENG e IMA, que o Zé Otávio, presidente da ANPAC, pode dizer de maneira mais clara. Uma das coisas que a gente precisa fazer e buscar urgentemente são os números do setor de cachaça, que a gente está buscando isso a nível de Estado e a nível de Brasil, porque a gente tem números muito conflitantes também, a nível federal, a nível estadual, cada Estado tem o seu número, cada Estado tem a sua maneira, por exemplo, de adotar a perspectiva do setor de cachaça. Então, a gente tem alguns dilemas e algumas coisas que a gente está buscando resolver no setor de cachaça. Eu, que tenho uma vitrine que tem 21 anos e 28 edições, que a gente comemora esse ano, senti uma mudança assim monstruosa de 1998 para cá. Em 1998, as mulheres pegavam nos braços dos maridos e falavam assim: você não vai beber cachaça não, que depõe contra a sua imagem. Hoje, as mulheres são as maiores consumidoras, 54% da presença da Expo Cachaça é a presença feminina. E hoje elas estão liderando alambiques, estão produzindo, estão liderando confrarias, elas estão hoje atuando de maneira mais eficiente no setor de cachaça. E, historicamente, elas teriam esse direito, porque, historicamente, a mulher é que produzia cachaça. O homem estava no campo trabalhando e a mulher produzindo cachaça, trabalhando no alambique. Então, eu fico muito satisfeito que isso aconteça. Então, só queria fazer esse retrospecto e dizer que a gente também vai dar a nossa contribuição, o setor de cachaça, para esse plano da gastronomia e para também a política estadual, e também o que nós estamos buscando exatamente é resolver esses problemas que a gente vem enfrentando no setor de cachaça, que é um setor dinâmico. Hoje a gente tem uma perspectiva de chegar a 30 mil alambiques espalhados pelo país. Minas Gerais tem 60%, pelos números que a gente ainda tem, 60% da produção de cachaça de alambique do país, é concentrada aqui em Minas Gerais. O setor movimenta 7 bilhões e meio de reais em toda a sua cadeia produtiva. Então, a gente tem uma perspectiva muito boa, inclusive as exportações de cachaça, com relação, por exemplo, à cachaça de valor agregado, viu, Cristiane? O seu trabalho é importante para isso, para a gente, inclusive, a gente começar a sentir a mudança da presença da cachaça artesanal de alambique, que pouco chegava antigamente no exterior. Basicamente, eram as grandes indústrias que exportavam. Hoje, a nossa cachaça está chegando lá fora, está conquistando medalhas importantes em todos os concursos internacionais, que mostra que a gente não deve nada a nenhum produto que está no mercado internacional, disputando em alguns concursos com milhares de marcas de destilados espalhados pelo mundo. Nós somos hoje o terceiro destilado mais consumido no mundo. O primeiro é uma bebida chamada soju, um destilado de arroz. Segundo, a vodka, a terceira, a cachaça. E o Centro de Indústria de São Paulo fez uma pesquisa onde ele A pergunta foi qual que era o produto que tinha a cara do Brasil. Deu petróleo da Petrobras, café e cachaça. Petróleo e café a gente tem no mundo inteiro, cachaça só no Brasil. Então, o produto que tem a cara do Brasil é a cachaça. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado. Realmente, cachaça é nossa marca, né, dos mineiros. E mudou muito, né? Gente que conhecia Salinas, né? Tinha lá a famosa Havana, mudou o nome, né? Havana comemora 75 anos, esse ano vai comemorar na Expo Cachaça 75 anos. Beleza. Então, a gente só tinha uma cachaça que era referência, que era Havana, e o resto... E hoje você tem grandes cachaças. Na minha região mesmo tem lá, na cidade de Guaraciaba, tem uma cachaça lá premiada, muito boa, né? E é um filão. Acho que Minas Gerais tinha que explorar melhor a cachaça, com uma assistência até melhor aos produtores, da questão de embalagem, da apresentação. Eu me lembro, eu estava fazendo uma viagem no exterior, e a cachaça que tinha, com todo respeito, né? A cachaça que tinha lá no bar era 51, era... Como é que tem uma outra também? Pitu, entendeu? Isso não é... Para mineiro, né, apreciador de cachaça, como eu sou, né, depois que meus eleitores descobriram que eu sou apreciador de cachaça, todo dia eu ganho uma garrafa de cachaça de presente. Eu tenho uma coleção. Mas, realmente, a gente tem que explorar melhor, inclusive dar uma assistência melhor ao nosso produtor, para que ele também não perca a qualidade. Né. A gente percebe que, às vezes, a cachaça, quando ela ganha um nome, eu mesmo tenho uma cachaça que era uma cachaça que eu gostava muito. Quando ela adquire um nome, ela começa a aumentar a produção, né? Às vezes, comprar cachaça do seu vizinho, engarrafar com aquela marca, e ela acaba perdendo o seu mercado. Entendeu? Isso é uma verdade que acho que tem que ser dita, né? E tem que ser trabalhada. Vamos ouvir, então, a Fernanda Medeiros Azevedo, lá da Codemig. Muito obrigada. Queria agradecer a oportunidade, né, de poder manifestar, mas, na realidade, estar aqui hoje para nós da Codemig é uma grande realização, é um prazer, até porque a gente tem trabalhado muito no setor da gastronomia desde quando o governo se iniciou, em 2015, né, e tentando aí fortalecer. Eu acho que essa audiência pública, eu quase chamo de secretário, mas é por falta de hábito. Deputado Agostinho. É a amizade antiga da Anisa. Mas a gente, quando o deputado sugeriu, acho que é de suma importância, eu acho que outros membros também vão poder falar, dessa necessidade de ter uma capilarização e uma divulgação do plano estadual, né, da política estadual de gastronomia, que foi construída aí em conjunto, então, liderado pela Secretaria de Turismo, com a participação do INDI, do SERVAS, das entidades de classe patronais que foram convidadas para fazer parte do programa. Hoje, a gastronomia do Estado, eu acho que ela vive um momento... muito significativo, e até porque ela está realmente como um destaque numa plataforma de desenvolvimento econômico para além do turismo do próprio Estado. Eu acho que, dentro desse trabalho, né, Marina, que tem sido feito aí de uma maneira bem organizada nos últimos meses, desde o decreto, esse ano, em maio, a gente vai fazer um ano, né, da comemoração do lançamento dessa política, né, do programa Mais Gastronomia. E a gente, eu acho que hoje, o que a gente pode dizer é que esse conteúdo que a gente defende enquanto governo e da necessidade de ter acesso e de que todos venham a contribuir é um ganho muito grande e imensurável. E você mostra também um grande amadurecimento desse setor e com esse respaldo todo que o governo do Estado vem dando. A Codemig, ela tem participado pelo meio dos seus editais, a gente transcendeu em alguns pontos, a gente entra mais específico no Mais Gastronomia, com além das ações de fomento e incentivo, mas principalmente com a plataforma Mineraria, né, a Casa da Gastronomia, igual foi bem lembrado. E, nesse sentido, a gente fica muito feliz em poder fazer parte disso, ter uma estrutura como a Mineraria, que tem sido uma grande alavanca de promoção e divulgação da gastronomia mineira. É uma marca forte, é uma marca que pegou, é algo que a gente fica lá batalhando, porque todo mundo hoje quer colocar aquela marca e quase que virar um selo de qualidade, né, um selo da divulgação do próprio produto pela mineraria. Então, a gente faz uma entrega esse ano que vai ser ela ser significativa. A gente já vem trabalhando com a mineraria por todo o Estado, por em outros Estados, sempre facilitando essa parte do empreendedor, ele está mais próximo, principalmente daqueles que vão consumir o produto em si, né? Seja ele o serviço do chefe, seja ele o produto natura, seja até mesmo a compra da agricultura familiar. Então, nesse aspecto, a Codemig ela tem sido muito feliz, porque ela sabe que trabalhar esse público não é trabalhar pura e simplesmente um projeto apenas da massa, mas tem que ter um convencimento da população em geral da importância, da relevância, e que Minas Gerais tem, né? O secretário Gustavo ele pontuou muito bem, são pouquíssimos estados também que são lembrados pela sua gastronomia, como que ela é um carro-chefe para poder fortalecer o turismo do próprio estado. Ricardo pontuou isso também, né? Sem mesa, sem cama e mesa não tem negócio. Então, acho que hoje a gente está muito feliz de fazer parte dessa iniciativa. É uma iniciativa sólida, amparada no trabalho feito com os fóruns regionais, o que permitiu também que seja uma coisa bem mais estruturada, porque os fóruns rodaram o próprio Estado e trouxeram essas considerações que são efetivas do setor e nas pontas mais distantes que o Estado tem e de toda a sua diversidade. Eu acho que o que eu posso reafirmar aqui é efetivamente essa necessidade da contribuição, porque é um programa que é feito para o Estado de Minas Gerais, com a participação de todos e com o usufruto de todos. Então, é uma grande realização, eu acho que eu sou muito feliz de fazer parte dela, e eu espero realmente ainda poder ver o fruto que a gastronomia do Estado vai ter por meio desse programa. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, Fernanda, pela participação. Vamos ouvir agora o senhor Gilson Salles, superintendente de apoio à agroindústria, e aqui representando o secretário de Agricultura, Pedro Leitão. Bom, boa tarde a todos, boa tarde a todas. Gostaria de cumprimentar a mesa e todos os presentes aqui na plenária, no auditório, e dizer, primeiramente, que eu acho que a gente está num momento aqui de comemoração, né? Nós temos que celebrar, primeiramente, o fato de nós estarmos aqui para discutir, para debater em uma audiência pública, que foi muito bem solicitada pelo deputado Agostinho, discutir um plano de gastronomia do Estado de Minas Gerais. Já foi falado anteriormente aqui, Minas Gerais é referência na gastronomia. Nós, tirando o Estado do Pará, guardado as suas proporções, não tem nenhum outro estado que a gente pode dizer assim, a comida mineira. Não tem nenhum outro que vem tanto à memória assim como o estado de Minas Gerais quando a gente fala comida mineira. Então, essa audiência pública, eu acho que ela vem assim para coroar o processo, para torná-lo cada vez mais democrático, como a gente espera que seja, porque ele é um processo muito sério, foi construído a várias mãos, com diversas instituições, várias reuniões, foi construído com muita responsabilidade, sobretudo pela Secretaria Executiva do Plano, né? Então, aí, sobre a coordenação, assim, também, da Secretaria de Turismo. Então, aqui é muito oportuno, é um tema de grande relevância hoje para o Estado. Nós temos diversos produtos que levam o nome de Minas Gerais à frente, como o queijo, como a cachaça, mas nós temos outros também, né? Nós temos os doces, nós temos as linguiças, os embutidos, então, farinha, né? Então, muitos outros produtos que representam a nossa cultura. E a gente fica muito satisfeito de poder também participar e poder contribuir, porque, na verdade, são pequenas contribuições que fazem um plano grandioso, um plano abrangente, e que represente, na verdade, a cultura e a tradição de um Estado como o de Minas Gerais. Então, a gente fica muito satisfeito, como a Fernanda falou, de poder contribuir, de poder ajudar na construção desse plano. E a Secretaria tem feito isso, a gente participou também das construções, e a gente tem também algumas ações que a gente pode destacar que são relevantes e que têm contribuído, né? A Secretaria de Agricultura tem feito esse trabalho junto com suas três vinculadas. É importante a gente destacar o IMA, a Emater e a EPAMIG. A Emater, com seu trabalho extremamente eficiente e pulverizado em todo o Estado, mas um trabalho de excelência. A EPAMIG, com a sua pesquisa, e que tem desenvolvido, e nós temos grandes exemplos agora, que são os vinhos, né, que foi um pesquisador que trouxe essa tecnologia da dupla poda. E podemos destacar também os azeites. E o IMA, que sem um órgão de fiscalização que garanta a sanidade vegetal e a saúde animal, nós não teríamos esse avanço que nós temos. Então, a agricultura é que toma conta da parte da produção de alimentos. E a Secretaria tem tentado auxiliar, contribuir, sobre a gestão do secretário Pedro Leitão, que essas três vinculadas, junto com a Secretaria, trabalhem em conjunto e que entreguem para a sociedade bons produtos. E, recentemente, a gente vai destacar aqui algumas ações que nós temos feito. Podemos destacar aqui, a gente está falando de produtos, né? Agroindustriais. Então, foi publicado aqui por essa casa, recentemente, a atualização da lei da agroindústria de pequeno porte, né? O governador sancionou. E nós vamos trabalhar agora na regulamentação. E essa legislação ela é fundamental para os produtos artesanais, ou seja, das pequenas agroindústrias. Os grandes produtos, as grandes produções são importantes, sim, mas quase 70% dos alimentos que nós consumimos vêm dos estabelecimentos de pequeno porte. Então, esse é um trabalho que nós vamos fazer agora de regulamentação e de valorização desses produtos. E dentro desse produto, a gente pode destacar o queijo Minas artesanal. O queijo Minas artesanal só está passando por esse processo de valorização, de divulgação, que tem a contribuição do INDI, que tem levado cada vez mais nossos produtos para fora do Estado. Isso cria uma grife, né? Cria um processo de mostrar valorização, sobretudo para as pessoas daqui do Brasil. Mas o queijo só alcançou isso por quê? Por causa da gastronomia. Quando a gastronomia entrou no processo e conseguiu elevar, deixar de mostrar que esse queijo estava saindo do meio rural, de dentro da fazenda, e ele podia ir para as mesas, para as harmonizações, para as receitas, então foi aí que esse queijo ganhou notoriedade. Então, a gente está vivendo um governo hoje que valoriza o queijo artesanal, está na pauta do governador o queijo, então foi encaminhado para essa Assembleia um PL, que com certeza será melhorado, será apresentada aí melhorias, mas esse PL... ele tem um ponto muito positivo, que é valorizar os queijos artesanais mineiros. Nós não podemos mais olhar apenas para o queijo Minas artesanal das 7 regiões. Nós temos que pensar dos queijos artesanais. E aí nós incluímos o requeijão moreno, o queijo cabacinha, os queijos que são elaborados com leite de outras espécies, como de cabra, ovelha, búfala, né? Então, essa legislação que vai permitir, inclusive, inovações, sem, contudo, perder a tradição. Né? E aí, a gente aproveita para fazer um convite aos senhores, nos dias 17 e 18 de maio, será realizado o terceiro Simpósio de Queijos Artesanais do Brasil, em parceria com o SEBRAE, com a FAENG e com outras instituições, como o IANDE, onde, nesse seminário, nós vamos discutir e termos pessoas de outros países, como Portugal e de outros estados, para discutir os queijos. O Zé Lúcio falou muito bem da cachaça, e aí também a gente pode destacar o trabalho que o IMA está recebendo do Ministério da Agricultura, que é a concessão do trabalho de regularização, e nós iremos realizar também, né, em parceria com outras instituições, como a UNA, a Expo Cachaça, ANPAC, Sind Bebidas, o IMA, Emater e EPAMIG, os primeiros seminários da cachaça, que nós iremos realizar nos dias 17 e 18 de abril, no BDMG. Então, também coroando o setor, e mostrando o quanto está avançando. E podemos falar ainda das ações da Secretaria do Certifica Minas. O Certifica Minas, que agora está ampliando. Nós vamos trabalhar ainda com mais produtos que já vinham sendo trabalhados. Então, nós vamos estar no nosso escopo agora, o café, o queijo, o leite, a carne, o Certifica Minas Frutas e também o Certifica Minas Azeite. Então, todas essas ações, a gente espera que a gente possa contribuir com o fortalecimento do setor da gastronomia e, claro, do turismo. O que isso significa? Significa renda, significa emprego, significa desenvolvimento para o Estado E é isso que nós queremos, né? O governo do Estado está empenhado, e tudo isso está sobre o quê? Sobre a batuta de um grande programa, que é o programa Mais Gastronomia, que foi de uma iniciativa excelente do governo do Estado e que abrange todas as áreas, né? E coloca isso como para a população. Então, aqui hoje a gente espera que a contribuição da população, da sociedade, seja efetiva. Está em consulta pública o plano de desenvolvimento da gastronomia de Minas Gerais, então a gente espera que a gente saia aí boas contribuições, que seja um processo de fato democrático, inclusivo, e que demonstre a seriedade desse plano. Tá? Mais uma vez, obrigado a todos e parabenizo o deputado Agostinho pela proposta dessa audiência pública. Tá? Obrigado. Muito obrigado, Gilson, pelas suas contribuições. Vamos ouvir o chefe Eduardo Avelar, além de chefe, pesquisador do projeto Territórios Gastronômicos. Boa tarde a todos. Um grande elogio ao meu amigo Agostinho Patrus, falar dessa sua trajetória, eu acho que é chover no molhado. A gastronomia mineira, em todos os tempos, tem que render eternas homenagens a essa luta sua, com sua equipe, né? E que, desde lá de trás, a gente tem que resgatar essa história toda, que você soube abraçar essas diversas iniciativas históricas e fazer uma grande composição, e que se tornou esse movimento tão importante, abraçado hoje pelo governo do Estado, que é o Mais Gastronomia, que realmente está trazendo o verdadeiro valor da gastronomia, está conseguindo tirar essa coisa da gastronomia das quatro paredes da cozinha. Acho que é fundamental esse trabalho, nós temos que exaltar esse trabalho seu e com a continuidade de todos, né? Não vou citar individualmente aqui, mas todos que estão presentes, alguns que não estão, que têm feito um trabalho árduo e com grande envolvimento, cada um na sua expertise, cada um no interesse da sua corporação, da sua secretaria, enfim. Eu acho que, pela primeira vez, realmente, a gente pode falar que a nossa gastronomia vai colocar a nossa economia no devido lugar, ou vice-versa. Porque, como bem falou o secretário, a nossa história de mineração, você estava contando a história da França, a história de Minas Gerais. O nome de Minas Gerais vem da mineração. Daqui a 50 anos nós não vamos ter mais a mineração. E, só complementando a sua fala, nós temos, por vocação, inclusive através de pesquisas da época da Secretaria de Turismo lá atrás, da hospitalidade mineira. Então, combinar hospitalidade com gastronomia, que são as grandes lembranças que tem, não tem outro caminho a não ser turismo gastronômico. Então, acho que nós todos estamos fazendo um trabalho muito importante. Eu só ressalto que a gente precisa ainda estar falando numa mesma linguagem, afinando isso tudo que o plano está prevendo, né? Em todas essas etapas da cadeia, a gente tem que estar falando e discutindo e disponibilizando dados e afinando esse discurso e afinando esses dados, porque eu acho que, a partir do momento que a gente tiver, que a gente conseguir substituir as indicações geográficas por identidade gastronômica, eu acho que isso é uma evolução a partir desse DNA regional, que não é retirado somente do produto. A gente hoje, por exemplo, a gente não fala do café, do vinho francês, a gente fala do vinho Bordeaux, a gente fala do vinho Borgonha, a gente fala do champanhe, da região disso e daquilo. Eu acho que a gente tem que reforçar esse conceito dos territórios, que, graças a muito esforço e as reuniões com a frente da gastronomia, o projeto Mais Gastronomia já resolveu adotar esse projeto dos territórios, mas eu acho que a gente precisa dar uma afinada nisso, nas identidades gastronômicas. O Gilson falou do Certifica Minas, é uma certificação de produto, eu acho que a gente tem que agregar nisso uma certificação regional, né? E reforçar esse conceito dos territórios. E, principalmente, gente, afinar esse estudo dos territórios, que eu volto a dizer, nós fizemos um estudo de uma maneira empírica, visitação, experimentação, né, e observação. Nós precisamos dar um cunho mais científico, foi isso que a Frente da Gastronomia se propôs a fazer com o apoio do Mais Gastronomia. E eu acho que a gente tem que buscar, como o Ricardo bem falou, recursos para poder investir nisso, para a gente afinar esse estudo, para a gente definir esses territórios e, principalmente, as identidades gastronômicas. É um avanço com as indicações geográficas. As identidades gastronômicas é o DNA, é o selo que vai dar uma visibilidade maior nas regiões, né? E, com isso, nós podemos pensar em levar para o mundo, através dessas expedições do INDI, Cristiano, aquilo que a gente vem falando. A gente não tem, nos pequenos produtores, por exemplo, agora que eu estou fazendo um trabalho juntamente com a Emater, com os pequenos produtores, não tem condição de levar os produtos, mas nós temos condição de levar o turismo de Minas Gerais, o turismo vivencial, a partir dessas expedições que o INDI faz. Alguns produtos, sim, como a gente já conseguiu levar para a China, para a Alemanha, para a Holanda, nós conseguimos levar cachaça. Logicamente, o queijo é contrabandeado, mas espero que daqui em breve não tenha mais isso, né, Cristiano? Distribuir queijo na mala de todo mundo. Mas, enfim, com essa coisa do territórios, das identidades regionais, eu acho que a gente pode agregar muito valor e oferecer essa ferramenta para os gestores públicos em todos os cantos do Estado, para os empresários, com essa ferramenta, fazer realmente o desenvolvimento social sustentável desse Estado. É isto. Muito obrigado, Eduardo Avelar. Vamos ouvir agora Marina Simião, gestora de projetos sociais, aqui representando Carolina Pimentel, presidente do Servas. Bom, boa tarde a todos. Antes de mais nada, agradecer mais uma vez, em nome da senhora Carolina Pimentel, presidente do Servas, não só a realização dessa audiência pública, mas o convite também, mas, principalmente, destacar o fato de ser uma audiência numa comissão de desenvolvimento econômico, que eu acho que, salvo engano, me corrijam se eu estiver errado, eu acho que é uma das primeiras vezes que a gastronomia vem para uma pauta de desenvolvimento econômico, para além da cultura, para além do turismo, para além da agricultura e agropecuária. O plano de gastronomia vem sendo trabalhado, né? O Servas é uma das instituições que trabalha, que está na Secretaria Executiva e também membro do grupo coordenador do programa. E por que uma entidade social como Servas está nisso? É porque a gente não pode falar de desenvolvimento social se a gente não fala de desenvolvimento econômico. E a gastronomia já é identificada como um dos setores que pode proporcionar isso para o Estado, pode proporcionar isso para o cidadão, além da gente falar também, claro, falando diretamente de inserção econômica, falando de independência econômica, principalmente, de cada um, de cada cidadão daqui. Então, a gastronomia, ela não é só... ela é um foco também de geração de emprego, de renda, e o Servas participa nessa história exatamente com esse olhar voltado para a questão mais social. Mas, de qualquer maneira, a gente vem trabalhando já nesse plano já há alguns meses, né? Tem 9, 10 meses quase, a gente brinca que na primeira gestação passou, então agora a gente tem que entregar, né, e colocar ele para começar a engatinhar, começar a andar sozinho, começar a trabalhar e começar a trazer seus resultados. O plano hoje ele está disponível no site, é o planodegastronomia.mg.gov.br, para quem ainda não pôde acessar. Hoje nós já estamos com 109 respostas, e para uma estrutura de consulta pública feita dessa forma, já foi indicado que é uma das mais expressivas até agora. Eu acho que a gente pode chegar num número ainda maior, exatamente para a gente ter cada vez mais contribuições e melhorar ainda mais esse plano, porque eu acredito que ele tem aí 2 ou 3 desafios grandes. O primeiro deles é um plano que trabalha uma complexidade e um dinamismo de uma cadeia que é extremamente heterogênea, extremamente diversa, e que trata desde o pequeno produtor até o grande, o grande produtor agropecuarista. Obrigada. Então, a gente tem esse desafio. Eu acho que ele é um plano, ele é quadrienal, mas que ele precisa ser revisto e ajustado constantemente, exatamente pelo dinamismo do setor. Na hora que a gente fala de revisões de legislação que estão acontecendo, na hora que a gente fala de certificações, da iniciativa, né, das identidades geográficas, dos registros de produto, dos registros de patrimônio. Então, a gente tem ali um organismo que, a exemplo do queijo, é um organismo vivo. Então, eu vejo o plano dessa forma também. Um outro desafio que a gente buscou trazer para esse documento é exatamente como o Eduardo Avelar colocou, né? É tirar a gastronomia das quatro paredes da cozinha, mas, principalmente, tirar a gastronomia do imaginário de que ela é apenas alta gastronomia, de que ela é apenas vinculada aos grandes chefes, aos restaurantes e aos festivais. O entendimento desse plano é da gastronomia em toda a sua cadeia produtiva, seja ela vindo de um pequeno produtor, passando por todo o processo de transformação, beneficiamento, distribuição, melhoria de produto, consumo, seja esse consumo na minha casa, seja esse consumo num festival, seja num restaurante. Então, a gente tem um documento que foi bastante trabalhado e que está extremamente aberto para contribuições, exatamente porque ele tem ali o objetivo de tentar trazer ao máximo de conteúdo, de informação e de propostas para essa continuidade. A gente está falando de um plano que está super recente, ele está em consulta pública até o dia 16 de abril. Então, o dia 16 é o marco que a gente tem exatamente para receber todas essas informações, juntar, levar novamente para esse grupo, exatamente porque vão vir informações, vão vir contribuições com os mais diferentes focos de atuação, desde focos que são, de fato, das instituições, né, da administração pública, aquelas que, porventura, são também da iniciativa privada e são do próprio, né, da própria sociedade civil organizada. Então, a gente tem um desafio grande nesse aspecto, mas que eu acho que é um desafio bastante, que está sendo feito de uma forma muito leve, inclusive, que a gente tem ali todas as instituições participando, a gente está com 23 instituições participando do grupo, ou seja, não é fácil articular 23 instituições, 23 agendas, 23 pessoas ali trabalhando em prol dessa informação. Quem já teve a oportunidade de ler o plano, viu algumas questões que a gente pontuou, como a necessidade de pesquisa, de levantamento de dados, de informações, que a gente tem que buscar exatamente entender o que, que é, qual que é o impacto da gastronomia, qual que é o impacto dessa cadeia produtiva para o Estado de Minas Gerais e como que, de fato, ela se torna um cartão de visita, se torna a grande vitrine para a gente trabalhar, seja na atividade turística, seja na exportação de produtos, seja no posicionamento de Minas Gerais enquanto território criativo, enquanto território de desenvolvimento. E não podemos esquecer também dessas... o plano ele vai ter informações, né, bastante diversas de ações de inclusão social também, combate ao desperdício de alimento, que é uma pauta que vem crescendo a cada dia, que a gente precisa trabalhar isso também, de acesso ao alimento seguro, limpo, nutritivo, que a gente tem que trazer isso para a comunidade, e também tratando de questões de promoção, de eventos, de festivais, a própria instituição da mineraria, como já foi pontuado aqui. Então, a gente tem um plano que busca ser o mais heterogêneo, ter a sua contribuição, mas, principalmente, um plano que seja um norteador. E ele não se finda em si mesmo, ele não se resume à sua única redação, mas que ele é mesmo um norte para a gente seguir, para as instituições envolvidas, para outras que queiram também participar, isso é extremamente aberto. O plano, a consulta pública ela não vem à toa, ela vem exatamente o que a gente precisa escutar cada vez mais, trazer essas contribuições e, principalmente, fazer com que esse conteúdo vá para além, para todo o interior do Estado, né? A gente tem que cobrir aí, são 853 municípios, um Estado que é do tamanho da França e da Espanha, que a gente precisa trazer essa diversidade, essa heterogeneidade e essa singularidade que a gente encontra em cada território, em cada região. Então, o plano se propõe a isso, ele tem esse desafio, eu acho que é um desafio que a gente consegue, ele é bastante audaz, digamos assim, mas que eu acho que a gente tem que ser assim, tendo em vista que a gente está falando de gastronomia e está falando de Minas Gerais. Então, a gente tem muito para trabalhar, e esse plano eu acho que vem de forma a ser um ponto mesmo para congregar todas essas iniciativas, todas as ações, os projetos, para que a gente possa, de fato, ter essas iniciativas melhor articuladas, principalmente ganhando ali em tempo, em recurso, seja capital humano ou financeiro, mas principalmente em resultados que a gente venha gerar para o cidadão, para os empreendedores, para os atores da cadeia produtiva envolvidas pela gastronomia. Então, só para reforçar mais uma vez, o plano está disponível no www.planodegastronomia.mg.gov.br. as contribuições elas vão ser absorvidas, né, recebidas nesse endereço através de um formulário até o dia 16 de abril. E a gente conta com que todo mundo, de fato, possa trazer essa contribuição e disseminar essa informação também, para que a gente consiga rodar bastante, conseguir ter ali a leitura, ter o reforço, ter as indicações, sugestões, críticas, avaliações, de quanto mais gente puder, quanto mais instituições envolvidas, melhor, para a gente ter, de fato, o Estado apresentando, então, ser o primeiro, de fato, o primeiro Estado a ter uma política pública de gastronomia instituída e que essa política pública seja coerente e que ela possa, de fato, ecoar em todo o Estado, em toda a sua extensão. Obrigada, mais uma vez. Muito obrigado, Marina Simião, pela sua contribuição. E, mais uma vez, divulgarmos aí o site, porque estamos ao vivo na TV Assembleia, então é importante a contribuição também daqueles que nos assistem através do www.planodegastronomia.mg.gov.br, e aí democratizando também aqueles que nos veem em suas casas, na possibilidade também de levar as suas contribuições e as suas avaliações. Antes de passar a palavra ao professor Edson Puyatti, coordenador do curso de gastronomia, quero agradecer também a presença do doutor João Ângelo Siqueira, gastrônomo e grande incentivador também da gastronomia em Minas Gerais. Com a palavra, o professor Edson Puyatti. Agostinho, secretário Gustavo Arraes, na sua presença, eu cumprimento todos da mesa. Eu vou me ater diretamente ao plano, só quero dizer que eu, enquanto professor e acadêmico, também tive a responsabilidade de repassar isso para meus alunos. E a gente sabe que essa meninada nova não leva muito a sério as coisas que são verdadeiramente sérias. Não é geral, mas uma boa parte. E eu fiz questão de colocar como atividade acadêmica deles estudarem, dar uma lida nesse plano e questionar e apresentar para mim algumas sugestões dentro da sala de aula, porque se eles estão fazendo gastronomia, obviamente eles precisam entender o que está acontecendo, o movimento que está sendo feito em prol da profissão, que não deixa de ser a nossa profissão em jogo, né? A profissão do cozinheiro, do gastrólogo. E o impacto de um plano desse na profissão é muito grande, né? Tanto que eu também fico meio preocupado com relação à profissão caminhar junto com esse desenvolvimento gastronômico. Porque não adianta também a gente desenvolver a gastronomia se o profissional de gastronomia ainda também não é nem reconhecido, né? É uma discussão longa, mas que precisa ser feita, precisa existir essa discussão sobre a regulamentação da profissão, não só no âmbito do gastrólogo, do curso superior, mas também no âmbito dos cozinheiros, daqueles de notório saber, que a gente sabe, daqueles de experiência, enfim. A gente precisa pensar nisso. E eu procurei me ater no plano, já fiz as minhas contribuições lá, mas achei que o espaço foi pequeno, depois eu quero te mandar um pouco mais para a gente... Mas algumas coisas, por exemplo, na área de inovação e pesquisa, o que mais me chamou a atenção, que está muito ligado à minha área, à área acadêmica, eu vi que o plano cita a criação e aperfeiçoamento dos instrumentos fiscais e creditícios. Eu acho que isso é mais um desenvolvimento no próprio plano, mais governamental do que inovação e pesquisa, né? Foi uma questão que eu coloquei. Eu acho que a pesquisa tem que ir muito, muito além disso. A gente precisa pensar na questão da cultura, dos costumes, né, dos territórios, como o próprio Avelar disse, e da nossa história, principalmente. Eu acho que a gente precisa construir dentro desse plano, ter alguma ação que realmente mostra o que a gente foi antes, o que a gente é hoje, o que a gente pretende ser amanhã. Eu me lembro que, numa das se não me engano, ano passado, né, Márcia, a gente pensou, através de uma sugestão até da Márcia, a gente criar um apícios, que como se fosse um cronograma que registre tempos e movimentos da nossa história gastronômica, que realmente conte essa história para a gente se posicionar, ver o que a gente é hoje, o que mudou desde o nascimento da nossa gastronomia e o que a gente pretende daqui para frente como futuro. Eu acho que a cozinha mineira ela tem dois marcos importantes, que é a cozinha dos tropeiros e a cozinha de quintal, e a gente precisa traçar esse mapa que isso depois pode virar um infográfico, virar uma coisa assim, que isso vai ficar na memória das pessoas. Eu acredito muito que essa relação dos tempos e movimentos, isso também vai aumentar muito a autoestima do próprio mineiro. Porque eu vou dizer para vocês, é outra coisa também que me faz falta, as academias, escolas de ensino fundamental. Eu fui de uma escola de ensino médio polivalente, que eu trabalhava com a mão na massa, mão na horta. E eu sinto falta hoje do ensino fundamental e ensino médio ter alguma atividade ou alguma disciplina que fale um pouco da terra, da agricultura, que fala da gastronomia. Você tem muitos jovens, muitas crianças que nascem hoje acham que galinha dá em árvore, entendeu? Nunca vi um bicho desse num galinheiro. Então, eu acho que a gente precisa começar nos pilares da educação. A Secretaria de Educação precisa pensar nisso também. A gente está à disposição para ajudar nesse processo. Mas acho que a gente teria que ter algumas intervenções no ensino fundamental, no ensino médio e obrigatoriamente, no ensino superior. E a construção dessa história, dessa linha histórica, eu acho que ela é fundamental para também subsidiar. A partir do momento que a gente tiver isso, a gente já tem subsídio, inclusive, para atacar aqui o quinto pilar dessa política estadual, que é a promoção, divulgação e internacionalização da gastronomia mineira. Se a gente não tiver isso mapeado, eu acho mais difícil a gente falar quem nós somos e o que a gente pretende ser. Também, dentro de como sugestão, né, eu coloquei aqui, eu vi que em alguns momentos fala-se bastante da gastronomia como área da economia criativa, e mais à frente, na hora das estratégias, a gente percebe que ela está entrando como sub-área. Eu acho, muito pelo contrário, nós discutimos isso, até levei a Marina esses dias lá na UNA, o Centro Universitário UNA está se posicionando também muito na relação da economia criativa. Falamos de você lá também, Fernanda, que eu sei que você tem muita coisa boa para passar para a gente, mas já é uma estratégia do Centro Universitário, que é colocar todos os cursos da economia criativa juntos. A gente está hoje no Campus Liberdade, e o objetivo é realmente fazer esses cursos conversarem e produzirem realmente soluções e ideias inovadoras dentro dessa questão da economia criativa. Os cursos são muito bem avaliados pelo MEC, a maioria deles, cinema, arquitetura, a própria gastronomia, enfim. A gente tem uma sinergia muito grande ali, acho que a gente pode construir muitas coisas interessantes, inclusive dentro da inovação e da pesquisa. Então, eu acredito muito que a gastronomia esteja numa grande área e não numa sub-área, né? Uma sugestão também foi a questão da gente ter, a gente tem os instrumentos, o governo tem um instrumento bacana, que é uma rede de cultura, que é a Rede Minas, e a gente poderia ter um programa voltado para essas questões de inovação, de pesquisa, que todas as academias, pelo menos aqui em Belo Horizonte, se não me engano, tem umas 7 faculdades de gastronomia aqui, e todas fazem um bom trabalho, com certeza, porque eu conheço, inclusive, todos os coordenadores, somos amigos, e eu tenho certeza que todos produzem trabalhos acadêmicos muito bacanas, e a gente poderia estar fazendo um intercâmbio dessas informações, inclusive mostrando isso para a população. A gente tem um trabalho, eu tenho que falar do meu, porque lá eu acompanho os meus professores, eu incentivo muito os meus professores a criarem produtos que realmente sirvam para o mercado, que realmente possa gerar renda no mercado, que possa fazer uma diferença lá fora, inclusive para o profissional também que a gente vai colocar no mercado. Então, a gente tem alguns projetos, como o LEIA, lá, que é um laboratório ecossistêmico interdisciplinar, que foi feito a várias mãos, inclusive com a Emater, que está sempre presente. Há poucos dias a gente teve lá o pessoal da Emater também participando. A gente faz muito intercâmbio e relacionamento com o mercado, com empresas públicas e privadas, a fim de realmente fazer a coisa acontecer. E os alunos se engajam nisso. A gente percebe que os alunos acabam se engajando. E esses produtos a gente tem que disseminar, a gente tem que mostrar isso. Eu sei que as outras faculdades, enfim, todas têm alguma coisa muito bacana para mostrar. E aí eu acho que essa rede, a Rede Minas, pode estar criando aí um programa bacana que tem a ver com isso, e a gente mostrar Minas, e é uma forma da gente ter registros e mostrar Minas para o mundo, né? Eu ouvi também, na parte da parte da agricultura, né, foi muito bem posicionado, aliás, o plano está muito bem feito, mas eu eu percebi que se falou muito pouco do agroecológico e do orgânico. Eu não sei se está mais esmiuçado isso, viu, Marina, mas eu acho que era importante a gente tentar trazer um pouquinho desses dois termos, da agroecologia e do orgânico. Eu sei que é um trabalho que a Emater tem batido muito em cima, tem tentado melhorar bastante a utilização de muito agrotóxico nos alimentos, enfim. Ainda não é uma realidade, mas acho que tem que contemplar no plano, onde vocês falarem aqui sobre agricultura familiar, agroindústria e tudo mais, eu acho que é bom reforçar a questão do agroecológico e do orgânico. Eu tive a oportunidade de conhecer agora, há uns 15 dias, uma feira em Jabuticatubas, que é uma feira que da Amanu, de uma associação, que lá é agroecológica, aliás, é um dos requisitos para se participar da feira é ser agroecológico. Então, assim, eu fiquei encantado com os trabalhos que eles estão fazendo, com a própria associação. Então, a gente tem muita coisa, tem muitos cases de sucesso que a gente pode estar sugerindo. Também, como sugestão, eu acho que aí já é mais de médio e longo prazo, o nosso modo de fazer da gastronomia, a gente já sabe que tem alguns projetos de lei já votados, mas como modo de fazer da gastronomia e alguns ícones que a gente pode, talvez, juntos escolher isso, através da história mesmo, a gente colocar isso, tentar tombar isso como patrimônio imaterial, o modo de fazer e alguns ingredientes bem próximos da gente. Seguindo como exemplo o que o México fez, né? O México tem lá seu modo de fazer e alguns ingredientes, milho, feijão, alguns ingredientes, pimentão, são ingredientes que são tombados como bem imaterial. Eu acho que a gente precisa pensar nisso enquanto gastronomia, num âmbito estadual, nível Brasil e nível internacional, por que não na Unesco também? Porque isso fortalece o que a gente está fazendo. Eu acho que isso só vai fortalecer todo esse trabalho que a gente está tendo aqui. E, por fim, eu vi também a questão da valorização. Eu vi que o plano abrangeu todos os órgãos, e a FIENG também com a Estrada Real, que já foi um trabalho enorme. Mas achei que faltou lá, no Estrada Real, um pouco do turismo gastronômico religioso. O turismo religioso tem muito a ver também com a gastronomia, a gente não pode deixar isso de fora. Eu sei que tem alguns trabalhos sendo feitos também em relação ao turismo religioso aqui no estado de Minas, e a gastronomia ela anda bem paralelo a isso também. As festas religiosas são regadas a muita, muita gastronomia, a gente vê isso aí. Também senti falta de uma força maior aqui, de uma ênfase maior na questão do azeite. A gente viu que, na parte da Emater, ficou bem claro... deixa eu ver se foi a Emater... Deixa eu ver, não. EPAMIG. Pela EPAMIG, então, ficou bem claro a divisão dos vinhos, que, poxa, sensacional, o trabalho feito daquela poda inversa, desenvolvida, é algo assim, memorável, sem dúvida nenhuma. A questão do café está bem forte aqui, e a questão dos queijos, mas acho que a produção de azeite em Minas está crescendo e vai crescer muito mais. Eu tenho observado o movimento do azeite em Minas Gerais. Eu não sei, acho que hoje são 3 estados que produzem azeite, São Paulo, Rio Grande do Sul e Minas. Eu arriscaria um palpite que Minas está avançando assim, muito rapidamente com a questão dos azeites. E eu acho que vale muito a pena a gente pensar em reforçar essa questão da produção de azeites aí. Na parte da cerveja, né, de lúpulo, mais modesto, mas com certeza, né? Mas acho que a olivicultura, gente, já é presente, já está aí. Eu vi que esse ano foi uma safra fantástica e essas instituições, EPAMIG, Emater, vocês também fazem muita pesquisa e, com certeza, dessas pesquisas saem muitas inovações. Eu vou deixar isso depois, Marina, com vocês. Fico muito feliz de ver todos esses órgãos, todas essas entidades juntas trabalhando em prol da gastronomia. Eu sei que o Estado não é formado só pela gastronomia, mas nós somos a âncora de tudo mais. E, assim, posso deixar, e acho que posso falar até em nome dos colegas das outras academias, que todas as faculdades e academias estão a favor, estão dispostas a colaborar com o plano e com esse projeto. Tá bom? Muito obrigado. Muito obrigado, Puyatti. Vamos passar agora a palavra a Marisa Flores Fernandes Peixoto, representando aqui o presidente da Emater, Glênio Martins de Lima Mariano. Boa tarde. Obrigada pela oportunidade. A Emater tem muito orgulho de fazer parte, né, do Plano Mineiro Mais Gastronomia, por entender que foi um grande feito do governo do Estado, né, reunir tantos órgãos, né, para tratar de um assunto tão importante. A SEAPA, na representação aqui do Gilson, né, já fez assim uma muito boa explanação sobre o que a agricultura tem para contribuir, né, para o setor da gastronomia. O Avelar, que hoje é o nosso, né, consultor master lá para esses assuntos, né, falou também daquilo que ele vê como importante. Eu gostaria de colocar apenas algumas questões aqui que estão aí no dia a dia nosso, né, que o Puyatti tão bem lembrou, do que a Emater tem condições de trabalhar. A Emater é uma empresa, né, que está completando seus 70 anos esse ano. Ela está presente em mais de 780 municípios e ela tem muito orgulho do que ela faz, né? Então, atuamos com a base dessa cadeia, né, que é a produção. É onde tudo começa, né? E, nessa produção, a gente tem muitos desafios ainda para vencer. Mas estamos aí, né, juntos, trabalhando para que esse produto tenha qualidade, né? Então, um dos grandes focos do nosso trabalho é estar nas boas práticas de produção e nas boas práticas de processamento, porque a gente quer que o produto que chega na mesa do consumidor e que seja aí a base do prato, né, dos chefs, né, e que seja aquele produto também produzido e consumido lá nos rincões, né, das comunidades rurais do Estado, né, tenha qualidade. Então, nós temos um trabalho aí diário, né, de fazer assistência técnica nessa produção. E aí estendemos, não só na produção, mas no processamento. Como a casa aqui sabe, todos os parceiros, temos uma ação muito importante com alguns produtos tradicionais da culinária mineira, né? Um deles, né, o queijo Minas artesanal. Mas não temos só o queijo Minas artesanal. Temos a cachaça, temos o café e temos um conjunto de ações para esses produtos que ajudam muito, né, a valorização das marcas, né, a valorização dos produtos, das marcas e do modo de fazer, desses que eu citei aqui, principalmente, né, o queijo, o café e a cachaça. E, para além desses, aí, temos toda uma agroindústria familiar, né, que pouca gente conhece dentro do Estado, né? Temos aí muitas unidades de processamento, de mel, de carne, de quitandas, né, de polpas de frutas, enfim, uma diversidade que é preciso, inclusive, aprofundar mais e conhecer, porque eu acho que daí, dessa diversidade, da produção artesanal rural, ela pode vir ser toda uma base de trabalho aí para essa gastronomia do Estado. E trabalhamos com isso há 70 anos, conhecemos, entramos na casa do produtor todo dia, entramos nessas agroindústrias todos os dias, né? E buscamos aí apoios diversos para fazer o nosso trabalho. Convênios, né, com o Ministério da Agricultura, com o extinto MDA, e temos aí tentado construir ao longo dos anos, né, um arsenal aí de profissionais que conhecem um pouco dessa realidade, estão aí, viu, Marina, disponíveis, né, para ajudar a construir todo esse trabalho do Mais Gastronomia. Citando aí, brevemente, algumas das ações que a gente está colocando foco esse ano, Temos o concurso, né, o 11º concurso do Queijo Minas Artesanal, né, que vamos realizar esse ano. Esse ano vamos realizar o concurso na cidade de São Roque de Minas, né, numa parceria com a Prefeitura Municipal de São Roque e outros parceiros, como a Procan, a Sebrae. Eles vão fazer o Festival do Queijo Minas Artesanal Canastra e nós, então, vamos levar esse concurso para lá. Esse concurso e mais toda a base que o sustenta, né, que são os 6 concursos regionais, eles fazem, inclusive, parte da primeira entrega, né, que a Emater tem dentro do Plano Mais Gastronomia. Temos aí também, esse ano, como lembrou o Puiati, nos esforçado para ter uma ação mais na questão da agroecologia e dos orgânicos, né? Então, este ano, estamos com uma série de ações aí já organizadas nesse sentido, né? Uma delas é um foco aí nas feiras agroecológicas. Todo mundo sabe que a Emater trabalha com os kits de feiras livres, né? Apoia vários municípios com esses kits, assim como a SEAPA tem, a SEDA também tem. Então, a Emater quer dar uma característica mais de maior seriedade para essa questão dos kits, que é estruturar, né, pelo menos algumas feiras agroecológicas com esses kits, né? Pensando dessa forma em ter uma divulgação maior da produção, do processo de produção agroecológico e poder produzir para, né, produzir alimentos saudáveis para a cadeia, né, de valor da agroecologia. No que se refere à certificação, como o Gilson lembrou, né, temos aí todo um desafio para fazer essas certificações, porque são processos muito rigorosos, né? Mas estamos apostando num processo que é o Sistema Participativo de Garantia da Conformidade Orgânica, que é uma certificação que não é por auditoria, né, mas que é aquela certificação que os próprios produtores se certificam, né, dentro de todo um conjunto de normativos do Ministério da Agricultura. Então, estamos realizando esse ano um curso de ensino à distância em parceria com o IFSU de Minas, né, que tem o nome que eu coloquei, né, que é o Sistema Participativo de Garantia da Conformidade Orgânica. No dia 11, teremos uma aula presencial desse curso aqui, a estimativa é de 100 participantes, é um curso para formar técnicos, e não está só centrado nos técnicos da Emater, são técnicos, né, de todas as instituições que tiverem interesse. Obviamente que o IFSU de Minas tem lá suas limitações de inscrições, mas queria deixar aqui registrado que é fruto de todo o trabalho que foi amadurecido no sul de Minas, foi esse trabalho que a SPG Orgânico Sul de Minas faz lá, que é um dos motivos pelo qual o presidente Glênio não se encontra aqui hoje. Ele está nessa missão técnica no sul de Minas, junto com o diretor técnico João D'Ângeles e vários gerentes e coordenadores das nossas unidades regionais da Zona da Mata, que estão lá no sul de Minas hoje, conhecendo esse sistema participativo, que possibilitou congregar um número expressivo de produtores com certificação de orgânico, né? Então, acho que é uma entrega muito espetacular que a gente faz. Esse curso ele vem para formar tutores, né, que a gente pretende dar continuidade para esse sistema. Foi um curso elaborado a 2 mãos pelo IFSU de Minas e pelos coordenadores técnicos da Emater que trabalham com certificação participativa. Temos também aqui na região metropolitana, né, um espaço assim, extremamente diverso de trabalho, com muitas ONGs atuando aqui, núcleos de agroecologia, EPAMIG, Emater, Prefeitura de Belo Horizonte, a Rede, enfim, vou até esquecer aqui de citar algumas, a própria Amanu, que você conheceu, Puiati, lá de Jaboticatubas, faz parte desse grupo. Estamos aqui realizando, ainda nesse mês de abril, um encontro técnico para exatamente estudar a formação aqui na região metropolitana desse sistema participativo de garantia da conformidade orgânica, onde a gente acha que a gente vai conseguir ampliar, né, a discussão da produção agroecológica de alimentos, a produção de alimento orgânico aqui na região metropolitana, que é uma carência que a gente tem, mapear onde que estão essas iniciativas, né, que já existem muitas, cuidar dessa questão toda da agricultura urbana aqui dentro da região metropolitana, que é uma coisa, né, espetacular, diversa, que supervalorizada em tudo enquanto é parte do mundo, né? As cidades sustentáveis são as cidades que têm a agricultura urbana como um foco de trabalho delas. E temos a Prefeitura de Belo Horizonte, desde a administração do Márcio Lacerda, agora com essa nova administração, né, do Calil, também esse foco, né, eles são cobrados diuturnamente por ofertar um trabalho desse, prestar um serviço para essa rede de agricultura urbana que tem aqui na região. E eles estão, né, cumprindo essa missão aí bravamente, e a Emater é um parceiro, né, e por isso a gente quer investir muito aqui nessa região metropolitana, fazendo essa discussão toda, e achamos que estamos aí vislumbrando um caminho muito bacana de trabalho com a agroecologia por meio dessa rede participativa que a gente está construindo. No que se refere aos produtos artesanais, né, e os outros queijos, como bem disse o Gilson, nós temos esse ano aí nos dedicado também, embora com todas as deficiências de pessoal que a casa aqui conhece muito bem, inclusive foi espetacular, nos dando todo apoio aí na aprovação da lei, né, do quadro de vagas da Emater, para a gente conseguir fazer o concurso. Nós estamos aí resgatando aí um trabalho iniciado em 2014 com o queijo Cabacinha e com o queijo do Suaçuí, né? E estamos ampliando para mais 3 regiões esse trabalho, que é a região das Serras de Ibitipoca, a região da Mantiqueira, onde já tem o Alagoa, né, o queijo Alagoa, e uma nova região aí, né, que é um grande desafio, que é a região da Serra Geral, o queijo artesanal da Serra Geral. Então, estamos aí num esforço muito grande, aí, tentando nos desdobrar para estar presente aí em todas essas demandas que a gente recebe, né? E contamos aí com o apoio de todos, né, para que a gente possa, então, realizar esse trabalho e poder chegar com um produto de qualidade aí para esse projeto, que para nós, né, é um projeto que a gente tem um carinho muito grande por ele. Muito obrigado pela participação. Vamos ouvir agora a Aline de Freitas Veloso, coordenadora da assessoria técnica, e aqui representando o presidente da FAENG, Dr. Roberto Simões. Boa tarde a todos, boa tarde, deputado. Agradeço a oportunidade de estar aqui na audiência e também de participar do grupo, e também a participação da federação com representantes na frente da gastronomia mineira. Lá atrás, a gente já vinha discutindo outros assuntos referentes à gastronomia. A federação, ela representa os produtores rurais, né, do estado de Minas Gerais, e sem o produtor não existe produto, não existe nenhuma ação, não existe a cadeia de produção da gastronomia mineira, né? Então, como representante desses produtores, a gente estuda e trabalha dia a dia com várias ações, não só de capacitação pelo Senar Minas, que temos desde as ações de ensinar ou adequar a forma de produção desse produtor nos mais diversos produtos, e a agricultura de Minas, né, a agropecuária de Minas é extremamente diversa. A gente tem aqui muitos produtos, produz praticamente o que tem no Brasil inteiro. E dados todos os destaques também, né, que já foram mencionados aí pelos diversos participantes aqui na audiência, de tantos produtos que representam e que levam o nome de Minas para além de Minas Gerais, né? Não é só produção, mas não é só o turismo também, é muito mais essa tradição e esse legado, que foi muito bem dito aqui anteriormente. Então, o Sistema FAENG, por meio das suas diversas ações também, de promoção de eventos, de representação desses produtores, de capacitação a esses produtores, busca também estar atento às necessidades de alteração das legislações. A gente participa aqui de diversos assuntos, de diversas discussões, e a gente entende que é uma construção, né? Uma construção a várias mãos, para que o produtor realmente consiga produzir e consiga ter também condições de comercializar seus produtos. E aí, quando a gente fala nessa comercialização, ela vai muito além de numa feira livre, que é um ponto de acesso dele, mas também da promoção para exportação, para adequação. Então, é realmente uma construção a muitas mãos e nós estamos disponíveis e, mais do que isso, dispostos, né? Porque, além de estar disponível, a gente precisa estar disposto a construir o trabalho em conjunto para os nossos diversos produtos aqui em Minas Gerais e levar muito mais o nome do nosso produtor, do nosso estado, da nossa história e da nossa cultura. Fui rápida e é o foco, né? Continuamos trabalhando e estamos à disposição. Muito obrigado, representando aqui a FAENG. Vamos ouvir agora o senhor Cristiano Rocco Carneiro, diretor da empresa Conect Inovação. Boa tarde a todas e a todos. Através do deputado Agostinho Patrus, eu cumprimento todas as demais autoridades aqui presentes, os colegas aqui da bancada. Bom, venho aqui hoje, deputado, com muita alegria participar dessa audiência pública, porque acompanho a sua militância no setor da gastronomia já há muitos anos. Quando estivemos juntos, inclusive com a presença da Márcia também, né, a quem eu quero destacar e cumprimentar, alguns anos atrás, quando veio aquela iniciativa daquela missão na Espanha, e que chamou a atenção da mídia espontânea em todo o Brasil, gerando, inclusive, alguns milhões de reais em mídia espontânea, conforme foi mensurado, e foi, inclusive, me foi informado pela Márcia naquela ocasião. Eu sou produtor cultural há 20 anos. Já rodei o nosso imenso Brasil em praticamente todos os estados. A minha empresa Conect Inovação, ela atua na área de economia criativa, e, como economia criativa, ela utiliza ferramentas como a realização de eventos corporativos para promoção da cultura, da gastronomia, do turismo, de vários setores que foram citados aqui. Na minha opinião, esses três setores, na verdade, eles formam uma tríade que, de fato, precisa ser visto como um grande impulsionador da economia, não só mineira, mas também brasileira. Sempre que vamos visitar outros países, eles sempre nos perguntam, e o queijo? Principalmente para nós que somos de Minas. E aquela cachaçinha? O pessoal sempre pede para a gente levar um café, sempre pede para a gente levar como presente algum produto típico nosso. Então, eu quero destacar, inicialmente, a criação desse plano estadual de desenvolvimento da gastronomia, porque eu acho que é uma ação inédita, como foi dito. Isso Minas Gerais é o primeiro estado da federação a realizar essa iniciativa. Há muito tempo eu venho debatendo e falando sobre isso. Eu, muitas vezes, fui duro, fiz críticas duras a algumas ações que vinham sendo realizadas, porque eu entendia que, principalmente através da Frente da Gastronomia Mineira, onde eu participei, fui um dos fundadores, eu critiquei em alguns momentos, porque eu achava que as pessoas estavam se promovendo, os empresários estavam se promovendo, mas não havia uma união em prol de um desenvolvimento coletivo. E isso está acontecendo agora. Por isso, eu quero cumprimentar bastante o governo do Estado, as autarquias, todas as entidades de classe que estão compondo esse novo plano. E quero também dar um destaque aqui, né, para o trabalho que é realizado pela Marina Simeão. Marina também é uma militante, né, deputado? Desde aquela época, já vem lutando, batalhando, e o que mostra que esse plano é sério, que ele não foi desenvolvido agora, essas ideias que compõem esse plano vão sendo desenvolvidas desde o governo passado. Esse plano não tem bandeira, não tem partido político. Esse plano é Minas Gerais Futebol Clube. Então, isso é muito, mas muito importante. Agora, eu fiz aqui algumas anotações pontuais. Eu gostaria de colocar, porque a gente sabe que não são só flores, né? A gente tem um desafio muito grande, muito grande. Nós estamos só começando. Eu acho que, se esse plano tivesse sido desenvolvido há 20 anos atrás, talvez hoje nós seríamos o maior centro turístico da América ou do mundo, como diz o nosso secretário de Turismo. Então, o caminho é muito longo. Eu destaco a vocês o seguinte, estive em Portugal há cerca de 2 anos atrás, participando de uma missão empresarial que foi patrocinada pelo governo do Estado para realizar uma conexão empresarial entre Minas e Portugal. A gastronomia, como não poderia deixar de ser, acabou sendo um grande destaque. Não só a gastronomia, como o turismo. Inclusive, ali foi assinado um protocolo pelo nosso secretário Ricardo Faria, com interveniência do nosso grupo, onde criou-se a ideia de uma rota turística religiosa, já que o evento foi realizado no Santuário de Fátima, na cidade de Fátima, ou melhor, no município de Orém, né? Fátima não é uma cidade, é um bairro de Orém. E eu queria dar uma informação muito importante para vocês. Claro que nós temos aqui, eu vou pedir a licença dos especialistas aqui do turismo, que conhecem os números muito melhor do que eu, mas o Brasil recebe cerca de 4 milhões de turistas por ano, o Brasil inteiro, com todas essas praias, com toda essa comida maravilhosa aqui de Minas, e do Pará, e da Bahia, e de tantos outros lugares. Fátima recebe 7 milhões e meio de turistas. Fátima, uma cidade, ou melhor, uma região que tem apenas 50 mil habitantes. Portugal, que é um país minúsculo, perto de Minas Gerais, ele recebe 25 milhões de turistas. E o Peru, que é aqui nosso co-irmão da América Latina, ele está recebendo o título, todos os anos, pelas grandes publicações internacionais, como o melhor e o maior destino gastronômico do mundo. Lá no Peru, a meninada não quer ser jogador de futebol. Lá no Peru, eles querem ser chefe de cozinha. E eu alerto também para essa questão do chefe de cozinha. Hoje, a mídia, principalmente, criou uma glamourização muito grande do personagem chefe de cozinha. Então, outra alegria que eu tenho ao ler esse plano é perceber que aqui está sendo contemplada toda a cadeia produtiva da gastronomia, onde você tem desde o agronegócio, onde germina a plantinha, essa plantinha sai e vai ser processada por grandes indústrias, vai para o comércio e vai até um supermercado, e dali chega na casa das pessoas, na mesa das pessoas. Então, quando você envolve um plano de desenvolvimento econômico que contempla todos os setores da gastronomia, do agronegócio, isso realmente é algo que me deixa muito otimista. Bom, outro ponto que vale destacar, falando de Belo Horizonte especificamente. Em Belo Horizonte, nós não tínhamos hotéis. Agora nós temos. A Copa do Mundo deixou esse legado, um legado muito importante. Bom, todos nós sabemos, principalmente nós que somos mineiros, eu aqui, eu vou ser bairrista, todos nós sabemos que nós temos a melhor gastronomia e a melhor hospitalidade. O povo mineiro é o povo mais hospitaleiro do Brasil, mesmo aqui na capital. Aqui as pessoas, quando a gente gosta, a gente recebe dentro da nossa cozinha. Vai lá em São Paulo para ver se é assim. Vai lá no Rio de Janeiro para ver se é assim. Vai nas outras grandes capitais. Então, nós temos isso como uma grande riqueza. É um grande patrimônio. A nossa hospitalidade, a nossa gastronomia é um grande patrimônio que, infelizmente, durante décadas, nunca foi valorizado como está sendo agora. Então, eu realmente, como eu disse, e volto a reforçar, ver esse setor sendo encarado como uma política pública é um orgulho e uma alegria muito grande. Eu represento aqui vários empresários que já patrocinaram e que já fizeram investimentos dentro do setor de gastronomia. Minha empresa já realizou vários eventos de gastronomia. Um deles, inclusive, gerou também uma mídia espontânea em nível nacional, que foi o maior feijão tropeiro do mundo. Nós produzimos e servimos aproximadamente 2,5 toneladas de feijão tropeiro na Praça do Santa Teresa, e isso gerou uma matéria na Rede Globo há cerca de 3 anos atrás, um jornal nacional, uma matéria de quase 3 minutos. Só para vocês entenderem como é a força que nossa gastronomia tem. Bom, então eu quero encerrar minha fala comunicando a vocês e convidando vocês a conhecerem um novo projeto que nós estamos trazendo para Minas Gerais, Não é um projeto mineiro, não é um empreendimento mineiro, ele é um empreendimento que, naturalmente, vai percorrer todo o país, mas que, através de um esforço muito grande, que foi realizado pelo governo do Estado, inclusive, quero agradecer aqui a nossa querida Cristiane, o INDI, que nos recebeu com muito carinho, né, várias entidades. Eu fiz uma cola aqui para não esquecer, mas nós estamos aí com a parceria da Brasel. Ricardo já não está mais aqui, mas quero agradecer muito ao Ricardo, Sind Bebidas, a ABAV, a FGM, a BIH, a FAENG também, que estivemos lá, fomos muito bem recebidos, Belotu, Convention Bureau, Anderson está aqui também, enfim. Esse projeto é um projeto privado, de iniciativa privada, mas que vai ser realizado através de parcerias públicas e com recurso, inclusive, das leis de incentivo à cultura. Infelizmente, o Brasil ainda não reconhece a gastronomia como cultura, mas Minas já reconhece. Não sei se vocês sabem, a Secretaria de Cultura do Governo do Estado, hoje, inclusive, tem uma cadeira de gastronomia, o que é maravilhoso. O que é maravilhoso. Então, esse projeto se chama Parque da Gastronomia, Feira e Fórum Internacional de Negócios. Ele vai ser realizado entre os dias 28 de agosto a 2 de setembro, no Parque de Exposições Bolivar Andrade, também conhecido como Parque da Gameleira. O parque hoje está sob a chancela da Secretaria de Turismo, a quem eu também quero realizar publicamente o agradecimento, o secretário, Ricardo Faria, secretário, a Natália também, que está aqui presente, foi a Secretaria de Turismo que ajudou a viabilizar a realização desse evento no parque, e esse esforço que a gente está vendo do programa Mais Gastronomia, que fez com que a gente não levasse esse primeiro evento para São Paulo ou para Brasília, que eram duas capitais que queriam muito o evento. Esse evento vai acontecer primeiro na nossa casa, depois a gente vê para onde que a gente vai, mas primeiro vai acontecer aqui. Não é um evento de gastronomia, porque eu acho que hoje já existem festivais de gastronomia acontecendo toda semana, isso também é uma conquista fantástica. Quando a gente fez o Gastronomia na Praça, lá em 2013, na Praça Marília de Dirceu, com investimento privado também, usando lei de incentivo à cultura, ele foi o primeiro evento, pasmem, primeiro evento, nós estamos falando de 5 anos atrás, porque a gente tinha o quê? O Comida de Boteca, um concurso cultural, mas nós nunca tínhamos realizado em Belo Horizonte um evento temático gastronômico. Tinha festivais pelo estado inteiro, Tiradentes, maravilhoso, belíssimo, Brumadinho, Ibirité, enfim, chefes aqui já participaram de vários, e, sabe, Belo Horizonte não tinha. Fez uma pesquisa no Google, Festival Gastronômico de Belo Horizonte, não existia. Hoje tem toda semana. Só que o festival gastronômico, gente, ele é bom para divulgar, mas ele não fomenta a economia, não. Ou melhor, até fomenta, mas é muito pouco. A venda de alimentos e bebidas nesses eventos, ela movimenta muito pouco, uma parcela muito pequena da economia. O que vai fomentar a economia? É a gente criar mecanismos para que os pequenos e grandes, os pequenos e médios produtores, principalmente, possam exportar os seus produtos, não só em nível Brasil, mas no exterior. Por isso, o Parque da Gastronomia foi um projeto que foi criado para funcionar como uma ferramenta de conexão empresarial internacional. Para conseguir isso, nós nos aliamos ao Corpo Consular de Minas Gerais, que representa 38 países. Não sei se você sabe, Minas Gerais tem 38 consulados. E já estamos com uma adesão na ordem de 50%, e ainda nem fizemos a reunião que a gente pretende fazer com todos eles. É uma adesão que está vindo naturalmente. O Corpo Consular ele tem uma ligação com outro órgão muito importante, que é a Câmara de Indústria e Comércio. Então, quando você traz o consulado e a Câmara de Indústria e Comércio, você fecha uma parceria como essa que a gente fechou, nós vamos ter um canal direto para ser usado. O INDI faz um trabalho muito bem feito, já com os pequenos e os médios, um trabalho até que me surpreendeu. Eu hoje tenho uma empresa em Lisboa, eu já estou começando a minha exportaçãozinha ali, mandando aos pouquinhos, né, vou começar a mandar café e cachaça, daqui a pouco eu trago um vinho e um azeite. Mas é interessante também ser debatido, viu, Marina, colocar a questão tributária, porque, olha só, eles têm uma facilidade muito grande para botar produto aqui dentro, mas a gente não tem essa mesma facilidade lá fora, não, tá? Tem países que taxam o nosso produto em 30%, enquanto a gente entrega de graça. Então, o vinho francês, ele entra aqui com toda a facilidade do mundo, mas vai tentar levar um vinho brasileiro ou de Minas Gerais para lá. Eu estou acompanhando aqui, o Puyatti falou do azeite, é sensacional o momento do azeite. Nós estamos produzindo azeite, inclusive eu participei de uma degustação recente de um azeite, um teste às cegas, um azeite mineiro. Ele foi classificado como um produto de R$ 250 o litro, um teste às cegas. É muito sério isso. Só que não adianta a gente falar em desenvolvimento se a gente não abrir o mercado, se realmente a política pública, se o governo do Estado não investir, de fato, em políticas públicas que facilitem todo esse trabalho. Então, o nosso evento, o nosso projeto, o nosso empreendimento está à disposição de todos vocês. Eu já até falei com a Márcia, quero convidar o deputado Agostinho Patrusso para estar lá como palestrante, junto com as demais autoridades, secretário de Turismo, enfim, depois nós vamos fazer contatos. A Cristiane, tenho certeza que vai estar lá com a gente, com o INDE. Inclusive, Cristiane, uma informação, nós estamos pesquisando já uma empresa privada para poder fornecer consultoria gratuita para fortalecer o trabalho que vocês, tenho certeza, que vão fazer lá e que o SEBRAE também, que vai estar conosco, vai fazer. Esse evento ele tem uma previsão de 120 mil visitantes, porque os ingressos vão ser todos gratuitos, vão ser distribuídos na internet. São 5 dias. Então, o público vai ter uma imersão completa no universo da gastronomia. A gente até brinca, vai ser a Disneylândia da gastronomia. Só que vai muito além disso. Enquanto o público vai estar se divertindo com as nossas atrações gastronômicas, nós vamos estar num centro internacional imergido com grandes autoridades no assunto, com grandes agentes, inclusive internacionais, que vão estar criando essas conexões para que o pequeno e médio produtor tenha acesso. Inclusive, estamos buscando, talvez, não sei, é ano de eleição, como que o BDMG pode participar disso, mas estamos buscando um banco também que possa nos apoiar, que possa estar lá para poder financiar, quem sabe, o início de uma pequena operação de exportação. Então, o nosso expositor ele vai expor, vai vender, e nós vamos ensinar para ele como ele faz, para ele divulgar e para ele vender o produto dele lá fora. Sabe? Nós vamos tentar caminhar com ele de mãos dadas até a hora que ele conseguir sair caminhando sozinho. As grandes empresas, como a Cristiane me falou, já fazem isso, fazem muito bem, mas os pequenos e os médios ainda não conseguem fazer. Então, eu acho que partiu, né, é uma iniciativa privada, mas que eu conto realmente, de fato, com o apoio, né, de todas essas instituições dessa casa. E vou deixar o site aqui, né, para finalizar, vou deixar o site, caso alguém queira conhecer mais sobre esse empreendimento, parquedagastronomia.com.br. Muito obrigado, deputado. Parabéns. E que vocês aqui, né, que estão nessa casa, no Legislativo, não desanimem e acreditem realmente em um Brasil melhor e em uma Minas Gerais melhor para todos nós. Obrigado. Muito obrigado pela participação. Vamos agora ouvir o presidente da ANPAC, José Otávio de Carvalho Lopes, presidente da Associação Nacional dos Produtores e Integrantes da Cadeia Produtiva e de Valor da Cachaça de Alambique. Boa tarde a todos. Eu fiquei extremamente honrado de estar participando um pedacinho desse momento. E eu gostaria de falar o seguinte: a ANPAC tem 30 anos. Ela tem contribuído, de uma certa forma, para a gastronomia de Minas. Primeiro, porque, por uma questão de qualidade, ela sempre prezou pela qualidade, ela fez com que a cachaça de Minas se tornasse uma tradição em todos os estados do Brasil, como sendo a melhor, como sendo uma das melhores, para não falar que é a melhor. E agora eu estou ficando ainda muito mais alegre, porque apareceu várias confrarias, confraria feminina da cachaça, confraria masculina da cachaça, e que tem estimulado muito ao consumo de um nível de pessoa que não estavam acostumadas a tomar cachaça. E hoje a cachaça, como o próprio Zé Luz falou, ela está se tornando elitizada. E isso para a gente é gratificante, chama os turistas, chama uma população que não estava habituada. E ainda por cima, apareceu agora um outro eixo que a cachaça tem proporcionado, que seria o turismo rural. Hoje já existem cartas de cachaça, e essa semana mesmo vai ser inaugurada aqui em Belo Horizonte uma casa de cachaça, de comida mineira, em que, na bandeja daquela garrafa que o cliente está pedindo, tem a localização onde é feita a cachaça, como é que o processo é feito, mostrando a importância da cachaça na culinária de Minas Gerais. E, para encerrar, eu também gostaria de falar o seguinte, que a cachaça ela já faz parte de vários pratos da culinária mineira. E, cada dia mais, isso está ampliando. Não só em Minas Gerais, como tem visto a cachaça entrando em pratos sofisticados de restaurantes internacionais em várias partes do mundo. Então, eu acho que a cachaça, junto com o torresmo, junto com a comidinha mineira, faz parte da nossa culinária, faz parte da nossa vida. Obrigado. Muito obrigado pelas palavras. Retornando agora ao professor Edson Pujatti, que vai nos trazer algumas boas notícias. É, tinha que ser depois do Zé Otávio mesmo, né? É sobre a cachaça. Nós estamos, até numa conversa que a gente teve com o Zé Otávio, com a ANPAC, com tudo, a UNA vai abrir, para o semestre que vem, um curso de pós-graduação em cachacier. Então, nós vamos oficializando isso aqui, já vamos construir isso a várias mãos, e temos a ANPAC e essas instituições aí que ele acabou falando, que a gente tem que profissionalizar também, né? O que eles chamam de sommelier de cachaça, mas, na verdade, são os cachacier. Então, lançando em primeiríssima mão, aí, nós estamos fazendo já um curso de pós-graduação em cachacier, especializado. Nós temos o Cana Brasil, nosso apoio, a gente tem o Alambique Escola, que é super bacana, premiado de forma sustentável. Então, enfim, eu acho que o papel nosso, enquanto educação, enquanto academia, é realmente profissionalizar as pessoas. Obrigado. Muito obrigado, Pujatti. Eu quero agradecer muito a presença de todos, dizer que essa discussão está apenas se iniciando, nós estamos começando a elaboração de um plano de desenvolvimento da gastronomia e que, com certeza, com o apoio de todos, estará o mais eficiente possível, o mais preparado possível. Nós sabemos que, por ser uma nova iniciativa, por ser um novo momento, nós temos que, a cada ano, rediscuti-lo, retratá-lo aqui na Assembleia, buscar os melhores números, buscar as melhores performances para que ele possa realmente gerar frutos para toda a gastronomia e para toda a cadeia gastronômica em Minas Gerais. Então, eu quero muito agradecer a presença de todos. Foi uma audiência pública muito representativa, com membros aqui do Governo do Estado, da administração direta, da administração indireta, membros também da iniciativa privada, sociedade civil organizada, representantes dos mais diversos setores da gastronomia, o que faz com que essa discussão se trave em altíssimo nível. Nós também iremos apresentar a coordenação do Plano Estadual de Desenvolvimento da Gastronomia Mineira, algumas sugestões de aperfeiçoamentos que foram colhidos não só através de participação de membros e de pessoas ligadas à gastronomia, mas também de sugestões de outros deputados que fizeram questão também de participar. E, logo em seguida, nós vamos passar à mão dos senhores e das senhoras essa contribuição para que ela seja analisada, seja discutida por esse grupo. O nosso professor Pujatti também trouxe uma contribuição importante aqui da academia, dos alunos, daqueles que estudam. E eu tenho certeza que cada um dos membros desta organização, dos membros, né, desse grupo coordenador, tem também feito um grande trabalho para aperfeiçoá-lo. Mais uma vez, agradeço a todos pela presença e, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos convidados, do público presente e convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.